Bom dia a todos os servidores e colaboradores da ANEL, a todos aqui presentes e aqueles que nos acompanham pela internet. Sejam muito bem-vindos à reunião pública da diretoria da ANEL. Cumprimento os diretores Sandoval, Elvio, que está nos acompanhando online, e Giacomo. É, saúdo o nosso procurador-geral, Luiz Eduardo, o nosso secretário-geral, Ricardo Marques. Temos hoje quórum de quatro diretores. É, o doutor Ava ainda não conseguiu linkar, então estamos com três. Então, por enquanto, três diretores. Estamos, portanto, aptos a deliberar. Declaro aberta a sessão virtual da 18a reunião pública ordinária da diretoria de 2022. Bom. Inicialmente, a presidência comunica que na quinta-feira, dia 26, a ANEL realizará às 10 horas virtualmente a audiência pública número 9 de 2022, que busca, busca obter subsídios para o aprimoramento da proposta referente à revisão tarifária periódica da EDP Espírito Santo Distribuição de Energia, a vigorar a partir de 7 de agosto de 2022. Para finalizar, a Anel lança nesta semana a campanha de comunicação de utilidade pública para prevenção de incêndios próximos às linhas de transmissão de energia elétrica. A campanha, que é realizada anualmente pela agência, visa conscientizar a população brasileira sobre o risco de desligamento das redes devido a incêndios na época de seca do ano, de maio a outubro. A equipe de comunicação da Anel está desenvolvendo vídeos, chamadas de rádio materiais para redes sociais e um episódio da Anelcast, um podcast da agência, sobre o assunto. Assim, convidando, convidamos a todos os interessados que entrem em contato conosco e nos ajudem a difundir essa campanha tão importante para garantir a qualidade no fornecimento de energia elétrica. Bom, senhores, antes de passar para a deliberação da ata da 17ª, Sétima reunião pública ordinária da Anel. Peço licença aqui para quebrar o protocolo e fazer uma breve fala de agradecimento, porque hoje é um dia muito especial, assim como foi a reunião passada, é muito emocionante, por sinal, quando homenageamos os é, e nos despedimos da ex-diretora Elisa e do ex-diretor geral André Peptoni. Hoje temos a minha estreia e a do Giacomo na RPO como diretores substitutos e também a última reunião do diretor Sandoval em seu atual mandato. Em breve, é, mais precisamente 81 dias, ele estará de volta é, presidindo essa, essa reunião como diretor-geral da agência. É, então, eu parabenizo o primeiro diretor de Acom pela convocação, desejo, desejo sucesso nessa nova jornada e queria dizer que é um prazer poder estar aqui ao seu lado nesse momento. É, também desejo sucesso para a superintendente Jaqueline e Maria Luísa, que estarão à frente da SFE e da SFF nesse período. É, nós confiamos plenamente em vocês. É, contem com o nosso apoio, tá? <laughs> Ao diretor Sandoval, eu parabenizo pelo excelente trabalho desempenhado na diretoria da ANEL nesse período, nesses anos, é, primando pela excelência técnica, e agradeço por toda a dedicação e zelo que teve com essa agência, com servidores e com todos os processos que, que o senhor relatou. É, e também queria dizer que nós temos muito orgulho de tê-lo como novo, novo diretor-geral da agência, mais um diretor-geral do quadro de servidores da agência, isso é muito importante e muito significativo. Né? É, então, eu agradeço, por fim, a todos os diretores da ANEL, ao ministro de Minas e Energia, ao presidente da República, pelo reconhecimento. Do trabalho, pela confiança e pela oportunidade de crescimento que estou recebendo nesse período. É, queria dizer que é uma honra poder representar os servidores da ANEL, a liderança da ANEL e as mulheres do setor elétrico nesse período de transição da diretoria da ANEL. Eu pretendo cumprir essa missão com muito respeito à gestão anterior do nosso querido ex-diretor-geral André Peptoni e facilitar, no que for possível, a transição para a nova gestão do nosso também querido diretor Sandoval, é, que iniciará em agosto. Eu não tenho dúvidas que esse período à frente da diretoria da Anel, é, embora curto, será um período intenso de muita responsabilidade e aprendizado. Então, muito obrigado a todos e eu conto com a ajuda de todos da de toda a casa nesse nesse grande desafio. Obrigada. É, bom, agora eu passo a palavra para, o, para os nossos diretores se quiserem se manifestar também, por favor. Bem, eh, se nós formos seguir a, a antiguidade, eu serei o último a falar. Mas já que a palavra foi passada para mim, eh, Dra. Camila, eu queria é, de forma muito singela e humilde agradecer tudo o que aconteceu durante esses quatro anos que tive é, a honra, o prazer e o privilégio de estar ocupando um dos cargos da dire de diretores desta agência, que é sobre é, antes de mais nada uma grande um grande orgulho, um grande patrimônio não apenas dos servidores é um patrimônio do Estado brasileiro Fizemos e faremos muito pelo nosso Estado, pelo nosso país, e isso me traz muito orgulho de desempenhar o papel que desempenho. E também queria dizer que fiquei muito sensibilizado com as suas doces palavras de incentivo e de confiança que é, acho que é o termo mais adequado para colocar nesse momento. E também dizer que é uma satisfação muito grande aqui. É, neste momento é claro o diretor Efraim está fora é, em missão a, pela agência mas nesse momento nós temos quatro diretores que são literalmente do quadro da anel o Doutor Evo já está na anel há mais tempo do que nós inclusive Então já como é, já conheço trabalhamos juntos Camila também é uma referência aqui de firmeza de tecnicidade ao mesmo tempo de doçura então, tenho muita satisfação, como também todos os nomes que foram indicados para diretores substitutos, eles eles têm um requisito que ele é essencial, que é serem lideranças da ANEL. Então, de uma situação já antecipada, já primam e gozam de toda a nossa confiança. Então não há a escolha é do Ministro de Estado, do Presidente da República, mas qualquer um dos nomes que Fossem escolhidos, estariam muito bem escolhidos. Então, é, Camila, Doutora Camila, Doutor Giacomo, é realmente uma, uma honra e um privilégio muito grande. E chegar nesse dia que antecede amanhã, eu faço 17 anos que trabalho na agência. E na fala que fiz da despedida do diretor André e da diretora Elisa, eu é, destaquei que até hoje ainda guardo. O tempo que mais trabalhei na Anel foi como fiscal na SFE. Em pouco tempo essa esse tempo vai virar, já, já já estarei ocupando outros outras posições na agência, mas ainda é o tempo que mais tenho na Anel. É o tempo que eu trabalhava na área fazendo fiscalização de serviços de transmissão e distribuição ao longo de todo o nosso imenso país. Meus amigos e minhas amigas, é chegar nesse dia, é chegar literalmente com o sentimento de dever cumprido. Todos que estão aqui podem, de uma forma ou de outra, é, reconhecerem, eu não pautei um único processo, Eu não pautei um único processo em que tenha havido um pedido de reunião do agente e eu não atendi. Alguém aqui pode reclamar porque eu não atendi duas vezes, ou três, mas uma eu tenho certeza que Ninguém aqui nessa, nesse mini auditório e ninguém que está fora dele poderá dizer o diretor não nos atendeu, atendi a todos. Da mesma forma que primei e privilegiei o diálogo externo, também o fiz de forma interna. Não há um único servidor na agência que possa dizer que pediu para falar comigo e eu não atendi. Eu coloco as lideranças, os servidores, e eu diria, doutor Luiz Eduardo, até mesmo... Os nossos colaboradores que prestam serviço na agência. Isso me traz muito orgulho. Dá trabalho, dá muito trabalho. Estar disponível para mais de quase mil servidores e também o setor todo que atuamos, mas estamos aqui e fomos investidos no cargo para trabalhar. E uma das etapas do trabalho é o diálogo. Eu vou trazer aqui uma fala da primeira-ministra do Reino Unido, Margaret Thatcher. Uma vez ela disse que se pararmos para refletir sobre os dias em que nós nos sentimos mais satisfeitos ao final do dia, vamos perceber que esses dias de grande satisfação não foram, não serão aqueles que ficamos à toa, sem fazer nada. Foram os dias que nos dão maior contentamento, são Exatamente aqueles que tinham muita coisa para fazer. E nós fomos lá e fizemos quase tudo. É, eu já falei aqui para muitos amigos, e também já fiz depoimentos nessa, nessa reunião, que durante os meus 17 dias na ANEL, eu não me lembro de um único dia que eu tenha acordado indisposto, não indisposto fisicamente mas que tenha pelo menos cogitado a possibilidade de não ir trabalhar, não vim trabalhar. Porque a satisfação de trabalhar nesta agência é algo que eu não conseguiria nem descrever. E eu disse que conseguimos no plural, porque este mérito é de toda a equipe da agência, que eu agradeço imensamente pela postura de serviço ao público e de apreço ao setor que nós regulamos. Deixo aqui meus agradecimentos especiais à minha assessoria, que está aqui presente, à Elvira, ao Leandro, ao Renato Abdala, à Chaiane, ao Carlos Eduardo, mais conhecido como Cadu, ao Daniel, que não está aqui presente, mas está nos acompanhando, e também à Thais. Também gostaria de agradecer aos meus ex-assessores, a Wesley, a Graziella, ao Hermano e a Lívia. E também às minhas eficientes secretárias já citadas, a Thais e a Chayane. Aos superintendentes e adjuntos, aos meus colegas de colegiado e a todos os servidores da ANEL. E... Tem uma fala que diz o seguinte, doutora Camila, se cheguei até aqui foi porque me apoiei no ombro de gigantes. Então, literalmente todas as pessoas não apenas essas que eu citei, mas outras que eu passaria aqui o dia todo enumerando, porque se há alguma coisa que eu fiz ao longo de toda a minha carreira profissional foi fazer amigos e todos eles de uma forma ou de outra contribuíram para o meu engrandecimento e meu crescimento profissional e aqui eu não excluiria nenhum de vocês que estão nessa plenária, porque fruto do debate a gente aprende e a gente cresce. Muito obrigado. Foram mais, doutora Camila, de 1.900 processos distribuídos e deliberados. Destes, com muito orgulho e graças ao trabalho incansável de toda a minha assessoria e da equipe técnica da ANEL, restaram apenas 1,28% dos processos, ou seja, um pouco mais de 20 processos não consegui deliberar, que serão, a seu tempo, redistribuídos. Aos demais diretores. Esse total de, re de redistribuição foram pouco mais de 20 processos, como eu já falei, 1,28%, que, segundo as estatísticas da SGE, é o menor número de processos eh, não deliberados desde a criação da agência. Considerando que participei, ao longo desses quatro anos de mandato, de 141 reuniões públicas ordinárias da diretoria, nós teríamos uma média de 14 deliberações por reunião. Isso quer dizer que, se eu tivesse mais duas reuniões, eu concluiria todo o meu estoque. Dos processos aqui das áreas de regulação, eu gostaria de destacar que 100% dos processos da SRD foram deliberados. 100% dos processos da SRT também foram deliberados. 100% dos processos da SPE também foram deliberados. Aqui do meu companheiro Cantarino e do doutor Júlio, restaram apenas um processo de cada unidade. Na área de fiscalização, tenho apenas um processo pendente da SFE, SFF e SFG, todos já foram concluídos. Também destaco que 100% dos processos da SMA foram deliberados, todos os pedidos de vista estão concluídos e, Restou apenas um processo administrativo a ser deliberado. Também queria destacar, eh, meus amigos e minhas amigas, que aproximadamente 50% de todos os processos distribuídos para minha relatoria foram deliberados em menos de 15 dias. Do total de processos distribuídos à nossa relatoria, apenas 7% demoraram mais de um ano. Os processos mais simples aqui. Tem um rito mais expedito, dupes, autorizações, dentre outras, levaram em média 21 dias. Processos mais complexos, que envolvem consultas públicas, audiências públicas, tais como regulamentações, leilões, tiveram sua decisão final em média em 278 dias após o sorteio para a diretoria. Meus amigos, não foram processos simples e fáceis, como todos acompanham. e a importância de cada processo, é, às vezes nós estamos aqui, a gente acha que o processo é simples, sob a nossa perspectiva. E às vezes até é, mas pela perspectiva do agente, às vezes aquele processo trará, poderá trazer um impacto muito grande à sua, ao seu negócio. Então, o que nós buscamos aqui é sempre o equilíbrio nessas decisões. Queria destacar aqui alguns processos emblemáticos que foram. Na, na realidade ele por uma, uma ocasião ou por uma circunstância foi sorteado para a nossa relatoria e nós tivemos o privilégio de relatar como por exemplo a resolução 1000, o a automatização do reconhecimento da tarifa social caducidade dos contratos de concessão dentre outros é, iniciei o meu leilão faze, realizando re, iniciei o meu mandato realizando o maior leilão de transmissão da anel da em dezembro de 2000 18. Naquela ocasião, 13,2 bilhões de reais. E hoje vamos aprovar o edital do que será o maior leilão de transmissão já realizado pela ANEL, com investimentos da ordem de 15 bilhões de reais. Neste caso, aprovaremos o edital, deixaremos tudo pronto e outro colega daqui dessa diretoria fará, terá o privilégio de conduzir a sessão pública. Bem, meus amigos, como vocês podem ver, foram quatro anos de muito trabalho, mas um trabalho que valeu a pena e cujos frutos eu humildemente espero sejam colhidos. Não apenas por mim e nem pelas equipes da ANEL, mas seguramente por ter um setor elétrico previsível, transparente, com diálogo e com senso de justiça. Esse senso de justiça. É, a justiça, ela tem. Aqui nós estamos presentes com muitos advogados. Para simplificar, ela tem dois lados. Né? Para simplificar, né? Porque para advogado tem infinitos lados, né, doutor Luiz Eduardo? Mas para simplificar, existem dois lados. E. e cada lado, na, no seu, na sua perspectiva, é corre, está correto, não está errado. Mas o senso de justiça não é atender a todos. O senso de justiça é. Atender a quem tem justiça em receber aquela, aquela decisão e a outra parte, apesar de não concordar, tem que sentir, tem que ter a certeza que foi um julgamento justo. Isso é o que primei durante todo o tempo que tive na diretoria da agência. No início da minha fala, eu mencionei a uma fala da primeira-ministra Margaret Thatcher e, para finalizar, gostaria de também trazer uma fala... Dessa grande personagem da história mundial. Certa vez ela disse que para vencer uma batalha, você pode ter que lutar esta batalha mais de uma vez. E foi o que fizemos aqui durante esses quatro anos. Espero poder contar, continuar lutando essa batalha a favor de um país mais justo e que possa, a partir da, do setor elétrico, a partir da eletricidade disponível a todos, a um preço justo, de forma módica, é, que o país se desenvolva e cresça e seja cada vez mais igual. Agradeço enormemente também é, a minha família. Eu não teria eu não teria chegado aqui, até aqui, sem o apoio, sem a cumplicidade de todos eles. Desde a minha mãe, dos meus irmãos, onde... Literalmente tudo começou lá no, no Piauí. E também a minha esposa, a Cláudia, o Rafael e a Maria Rita. Porque muitas foram as vezes que eu tive que me ausentar. E também eu já vou pedir um salvo conduto, porque eu sei que um pouco mais para frente a coisa vai ficar um pouco mais difícil. Mas é, com muita satisfação, meus amigos, que, eu, que eu, eu deixo essa mensagem de agradecimento a todos vocês. Obrigado de coração. Foi muito bom, valeu muito a pena lutar o bom combate. Muito obrigado. Bem, diretora Camila, eu gostaria, não sei se vocês estão me ouvindo, é, mas eu queria também fazer aqui uma uma breve manifestação aqui é, em relação a duas situações. Uma delas é, a primeira que eu desde que nós voltamos às reuniões presenciais, essa é a primeira que eu faço virtualmente. Eu provavelmente vou errar um monte de coisa aqui porque o virtual tem uma vantagem, né? Porque nós podemos participar de qualquer ponto do planeta, né? é, como, como é o caso do diretor Efraim que está no exterior e mesmo assim está presente na nossa reunião. É, e essa é a primeira reunião. A, essa é uma vantagem. A outra é, e aí é uma desvantagem, né, que a gente não consegue estar presente aí para olhar nos olhos de cada um de vocês, de cada um do, do, da diretora Camila, do diretor Diácomo, como diretor Sandoval e todos os que estão acompanhando aqui na, na, na não só aqui no, no virtual, mas também é, na sala de reuniões da Anel. Bom, eu tive ontem uma, uma notícia que não é nada agradável mas eu fui eu resisti durante dois anos mas não não resisti nos últimos meses da pandemia e fui infectado aí por covid e estou é, tendo que ficar aqui de molho em casa por alguns dias bom mas eu quero dar, dizer é, primeiro um bom dia a todas e todos e dizer que na reunião passada em que nós nos despedimos do diretor é, é, do diretor Peptoni, André Peptoni, da diretora Elisa, é, eu disse que eu tinha aqui um misto de tristeza e alegria, né? porque alegria pelo fato de que pude participar em, em, em inúmeras vezes, embora há pouco tempo estou na ANEL, é, na diretoria pelo menos, né? mas é, tive muitas oportunidades de discutir e conversar muito com o André e com a Elisa. Aqui eu, eu não tenho. O um sentimento de, de tristeza, eu, eu, eu só tenho de alegria e de felicidade. Primeiro, porque é, nós estamos é, recebendo aqui dois novos, é, uma nova diretora e um novo diretor, ele, é Camila Diácono, e que eu quero já de pronto dar os parabéns pela coragem e pela disposição de enfrentar um desafio, o desafio de estar na ANEL, né? de estar na diretoria da ANEL, perdão, porque na ANEL já estão há bastante tempo. É, e são dois, duas pessoas que fazem parte do quadro da agência, é, há, também há muito tempo, e desempenhando um papel fundamental é, para o crescimento do setor elétrico, para a, a, o respeito que todos têm pela agência. Tenho certeza de que vocês, Camila e Diácono, farão um excelente trabalho e, com a experiência que vocês adquiriram ao longo do tempo, vão certamente contribuir com as discussões e decisões neste colegiado. Eu desejo sucesso a vocês. E contem comigo. E, no caso, nós estamos também de felicidade não pela saída do diretor Sandoval. Mas porque nós sabemos que ele voltará ao colegiado brevemente, em coisa de dois, três meses, ele já estará aqui de novo, voltando ao colegiado, agora na condição de diretor-geral da agência. E eu quero aqui, Sandoval, dizer para você que eu quero agradecer a você pela parceria. E poucos são os profissionais, como o diretor Sandoval, como ele que carrega uma visão tão abrangente e completa do setor elétrico. Eu acredito que muito disso se dá em razão da da sua trajetória profissional, como poucos sabem o diretor Sandoval. Eu achei que ele ia falar sobre isso quando ele se manifestou, mas o diretor Sandoval começou a atuar no setor elétrico ainda como técnico, técnico eletricista, que era o cargo que ele ocupava. Mais tarde atuou na Chesf, na Semar até ingressado na Anel como especialista em regulação, ele atuou na área de fiscalização, o que possibilitou com que conhecesse ainda mais o mercado, em especial nos segmentos de distribuição e transmissão. Foi assessor da diretoria, foi assessor do meu também do meu querido amigo Rave Barros, com quem eu tive a oportunidade de trabalhar aqui na Anel, mas também no Ministério de Minas e Energia. Quando ele foi secretário de Planejamento e Desenvolvimento Energético daquele Ministério, foi assessor, foi superintendente de regulação dos serviços de transmissão e superintendente de fiscalização dos serviços de eletricidade. Em 2018, Sandoval se tornou diretor da ANEL e reforçou assim que as indicações para a diretoria da ANEL são de caráter técnico, como a gente tem hoje também o caso do, do, da diretora. Da diretora Camila e do, dire... do diretor Giacomo. E ele, isso, isso considera sempre, né, quando as indicações sempre consideram a experiência profissional do indicado. E sua passagem pelas, pelas diferentes áreas da ANEL contribuiu muito, contribuiu muito, Sandoval, para nossas discussões nesse colegiado. Eu sempre, ele sempre teve muito cuidado, olhou sempre com foco no interesse público e no equilíbrio, uma coisa que eu sempre. Faço questão aqui de ressaltar que esse é o grande desafio da ANEL, da, da ANEL como um todo, todos os servidores que estão na ANEL e da diretoria da ANEL, que é buscar o equilíbrio né, entre, na, nas decisões. É, internamente, eu destaco a sua dedicação aos temas relacionados à gestão e planejamento, com pautas importantíssimas para o fortalecimento do, do, do nosso público interno. E fico feliz e orgulhoso em acompanhar o seu crescimento, Sandoval. Seu crescimento profissional e, mais ainda, em saber que em breve você tornará, você retornará para esse colegiado com um olhar ainda mais abrangente, maduro e com a certeza de que podemos fazer mais, tenho certeza disso. Eu quero é, também dizer, Sandoval, que é, eu, eu repito algumas vezes aqui no colegiado que para sentar aqui, nós precisamos fundamentalmente de duas, eh, duas coisas. Uma delas é convicção. Nós precisamos sempre atuar e decidir, votar com a nossa melhor convicção. É isso que eu tenho certeza que o diretor Sandoval sempre fez. É... E a outra é coragem. Coragem que o Sandoval sempre teve. Coragem para decidir, porque não é fácil. Tomar decisões não é fácil. Especialmente que nós sabemos que as nossas decisões vão afetar um lado ou outro, como o próprio Sandoval disse aqui na sua manifestação. Então, é, Sandoval, você é um homem de coragem, é um homem de convicções. Então, eu acho que isso é fundamental para que a gente possa é, atuar aqui de forma, de forma tranquila e, e com sabedoria. Então, eu, eu quero é, agradecer a você pela sua parceria, pela sua amizade e pela sua coragem, sua dedicação e as decisões com convicção que você sempre teve. Eu vou, ter, vou desejar aqui para você um bom descanso, porque você vai ter aí alguns, alguns meses, né, alguns dias, na verdade, é, para descansar. Eu sei que você vai descansar, como a gente brinca, você vai descansar carregando pedra, mas, de qualquer forma, você terá alguns dias aí que não estará aqui no colegiado, infelizmente mas próximamente você já estará aqui liderando o colegiado e, e por isso, eu vou, vou voltar ao início dizendo que esse é um momento de felicidade, de alegria, porque nós sabemos que dois profissionais do porte da Camila e do Giacomo entram no colegiado e o diretor Sandoval vou, embora se despedindo brevemente nesse momento, voltará também em breve ao colegiado. E parabéns pela pela sua pela sua trajetória, pela sua conduta e um forte abraço e aguardamos você aqui ansiosamente. senhores diretores, Doutora Camila, Doutor Jacom e Doutor Elvio. Não sei se todos me escutam. Estamos escutando, diretor. Maravilha, obrigada Doutora Camila. Assim como o Doutor Elvio colocou. A vida online nos permite participar realmente de qualquer canto do mundo. Hoje a gente está aqui representando a Agência Nacional de Energia Elétrica no Distributec, aqui em Dallas, mas hoje não poderia de forma alguma deixar de participar desse momento, que como o doutor Elvio assim bem colocou, não é um momento de misto de tristeza e felicidade, mas pelo contrário. Hoje a gente está aqui apenas num momento interessante, um momento feliz para todos nós. Primeiro, pela chegada tanto da doutora Camila quanto do doutor Giacomo, né? Doutor Giacomo, e aqui deixo alguns comentários, mas sempre teve aí na, na diretoria colegiada da nossa casa, na mais alta cota com relação a nossos superintendentes todos também que não são diferentes, mas o Dr. Giacomo sempre se pautou muito pela retidão e pelo posicionamento muito firme das suas convicções, sobretudo das convicções da sua equipe, e isso para a gente, Dr. Giacomo sempre teve aí nas nossas rodas de conversas e decisões do colegiado e para a gente uma alegria enorme hoje tá vendo Vossa Excelência sentar aqui neste colegiado representando aquilo que o legislador assim achou e entendeu como melhor para uma agência reguladora, que é nós não termos em momento algum a ausência de diretores nessa casa, sobretudo porque nós aqui estamos por definir todo o setor elétrico brasileiro. Então, na minha visão, de forma muito acertada, o legislador trouxe essa legislação para a gente isso para a gente é muito bom. E muito bom porque hoje nos oportuniza ter esses momentos como nós estamos tendo hoje. Ter uma pessoa do quilate do Dr. Tiaco, com a retidão que sempre teve no ambiente da Superintendência de Fiscalização, está hoje nos ladeando no colegiado e poder estar entregando agora um pouco mais doutor Elvio um pouco mais para a sociedade, um pouco mais para o setor elétrico brasileiro e tendo aí a responsabilidade de, juntamente com o colegiado, estar tá decidindo o rumo do setor. Então, doutor Diago, parabéns, seja muito bem-vindo ao colegiado, será uma honra estar ao seu lado juntamente com os demais colegas para podermos enfrentar as questões do setor elétrico brasileiro. Doutora Camila, é, a gente olha uma, uma mulher, né, com uma aparência de frágil, mas é uma guerreira, né? A gente sabe da força que a doutora Camila tem, né? E a escolha, ela não foi à toa. Né? Eu acredito que a doutora Camila tem as condições, né? O que nós já falamos aqui nesse colegiado, né? tem a força necessária né? e a sutileza necessária também de mulher para poder enfrentar o que está vindo e o que vem. Ainda nesses dias, no tocante ao setor elétrico brasileiro. Então, acredito, doutora Camila, que a senhora tem condições de estar à frente desta agência, com todas, com todos os méritos, por todo o seu trabalho, né? ainda quando estava na SGT, ainda quando estava na condição de assessora da doutora Elisa e quando assumiu o SFF. Que é uma das nossas principais superintendências da casa. É, o seu currículo lhe credencia para estar na condição de diretora-geral da nossa casa e nos dá muita felicidade. Nos dá muita felicidade por saber que a gente tem né, a primeira diretora-geral mulher da carreira na nossa casa, o que nos dá muito orgulho e dá um sinal para a sociedade muito grande é um sinal para o setor elétrico muito grande que o nosso setor é um setor extremamente inclinado né, para não ter nenhum tipo de desigualdade. Né? Então parabéns doutora Camila, sucesso, desejo todo o sucesso do mundo também nesse seu período de diretora geral da Agência Nacional de Energia Elétrica. É um cargo que exige uma responsabilidade muito grande mas a senhora já foi testada em vários momentos como superintendente e sempre demonstrou com muito afinco, mas com muita força e retidão, que é capaz de assumir grandes desafios. Então, eu só, o parabenizo, só a parabenizo e desejo sucesso. E assim como o doutor Elvio bem colocou, a você e ao doutor Giacomo, eu estarei também à disposição, juntos, para podermos somar aí todas as nossas forças para conduzir esse setor elétrico que tanto nos anima e que tanto nos apaixona. E agora, não diferente também do Dr. Elvo, né, falado do nosso querido Dr. Sandoval, né, Dr. Sandoval me admirou porque muitas vezes eu já conversei com ele, me admirou as lágrimas, é, é, a emoção, né, de certa forma que eu sei o que o Dr. Sandoval tem de paixão pela Agência Nacional de Energia Elétrica. Então, hoje, por mais que nós estejamos aqui nos despedindo de um ciclo, né, de como diretor da Agência Nacional de Energia Elétrica, mas por outro lado, a gente já pode dizer que a gente já está iniciando as comemorações para a entrada de um novo diretor geral da agência, que a gente está aí num período muito próximo. Né? Aí, 14 de agosto, então está muito próximo. E falar do Dr Sandoval, eu diria que eu opto por dizer das gratidões que eu tenho, né? de agradecer pela parceria, de agradecer pelo amigo de colegiado, agradecer pelos ensinamentos, doutor Elvio colocou, doutor Sandoval, toda a sua trajetória trajetória de passar pelo setor elétrico, ali ainda. Como chefe, após percorrer o chão de fábrica da casa, vamos dizer assim, e vejo que sempre nas suas falas, Vossa Excelência se orgulha muito da prancheta da fiscalização e deve se orgulhar, porque isso lapidou o profissional que Vossa Excelência é, sempre preocupado. A gente sempre disse: o doutor Sandoval é o mais metódico dos nossos diretores, e é verdade, sempre preocupado com a melhor regulação, com os melhores detalhes da regulação, porque nos detalhes é que às vezes a gente é pego no contrapé. Então, Dr. Sandoval sempre nos ensinou, sempre foi aquela pessoa cuidadosa, sempre foi aquela pessoa que esteve atenta a cada um dos detalhes. Muitas vezes, né, tendo que fazer enfrentamentos que poderiam até de forma profissional, trazer alguns problemas, mas nunca afastou-se da missão de defender a Agência Nacional de Energia Elétrica. E isso é muito importante. Isso são credenciais, doutor Sandoval, que lhe dão todas as condições de, no seu retorno, assumir uma diretoria geral e fazer um trabalho espetacular assim como nas suas palavras, tanto para o público interno da nossa casa quanto para os consumidores de energia. Eu sei que Vossa Excelência é muito inclinado, haja vista toda a dedicação que foi para os consumidores de baixa renda, uma pauta que Vossa Excelência pautou a vida inteira. E graças a Deus a gente teve uma legislação que contemplava ali as suas ideias. E também que seja um diretor-geral para o setor elétrico brasileiro. Porque, conforme nós sempre pregamos, aqui é a casa do equilíbrio, não é a casa que pesa para apenas um dos lados. É a casa do equilíbrio. E, doutor Sandoval, eu não tenho dúvida: Vossa Excelência vai conseguir equilibrar todos os interesses e as condições sociais necessárias para que nós tenhamos um setor elétrico com certeza muito mais justo e muito mais adequado. Então, eu, doutor Sandoval, hoje aqui eu não não me permito nem dizer de despedidas, né? Porque férias eu sempre brincava que nós não tirávamos férias. Né? A gente sempre está de prontidão, mesmo nas férias, mesmo nos pequenos dias, nós sempre estávamos de prontidão. Eu tenho certeza que o senhor, nesses dois meses e meio, apenas estará se preparando para poder trazer o melhor para a nossa Agência Nacional de Energia Elétrica, que é aí a nossa paixão. Então, doutor Sandoval, me despeço do amigo, dizendo apenas um até logo, um até breve, e esse breve é muito breve mesmo, desejando sucesso, muito sucesso na sua carreira, muito sucesso na condução da diretoria geral da Agência Nacional de Energia Elétrica. Muito sucesso para o setor elétrico brasileiro, porque nós precisamos que esse setor ele caminhe a passos largos, mas que sobretudo nunca esqueça dessa balança que Vossa Excelência citou. Essa balança é necessária para que nós temos estabilidade, para que nós tenhamos estabilidade no caminho. Porque nós vamos seguir. Então, parabéns, doutor Sandoval. Eu não, não pude estar hoje aí para lhe dar um abraço, mas com certeza nós teremos oportunidades ainda daqui para frente. Desejo sucesso, sucesso muito grande para a Vossa Excelência e para toda a Agência Nacional de Energia Elétrica. Então, encerro aqui minhas palavras, dizendo um até breve para o nosso querido amigo Sandoval, mas e também, perdão, Hum, seja bem-vindo, doutor Jaco. Seja bem-vindo, doutora Camila. Que tenhamos aí um dia maravilhoso. Um bom dia a todos. Bom, fiquei aqui por último. É, bom dia a todas e a todos. É, primeiramente, eu queria agradecer aos agora aí diretores, André Pepitone e Elisa Bastos, e juntamente com o diretor Sandoval, Efraim e Elvio é, tiveram indicação, tanto da minha pessoa quanto da Camila, ao Ministério e também ao Ministro, ao Presidente, pela nomeação para ter esse desafio, que é ser diretor substituto. Eu só durmo mais tranquilo porque a Camila tem um desafio maior, que é ser DG substituto. Isso me dá conforto e ânimo para poder atuar nesses próximos agora 175 dias. Então, inicialmente, Camila, desejo muita sorte para você, muito sucesso. Conte comigo no que precisar. É, vai ser muito bom até agosto ter você aqui na diretoria. É, a gente já conversa muito, que éramos responsáveis por duas áreas de fiscalização, na né, função pela sinergia. E aqui será um prazer e uma honra muito grande estar convivendo com você nesses próximos aí 85 dias, né? Segundo a sua tenta tá bom. Também é, parabenizo é, o diretor Sandoval né, pelo final de mandato é, e desejo um ligeiro descanso nos próximos poucos meses e muito sucesso no desafio que é gigantesco nos próximos anos de conduzir a agência reguladora como diretor geral. É, o diretor Sandoval fez um excelente trabalho nesses quatro anos, certamente calcado em função do excelente gabinete que teve ao longo do, desse todo esse tempo. É, eu também queria assim é, para não parecer o diretor Elver, ele continua, mas hoje também termina o mandato dele, amanhã inicia também num, num novo ciclo, né? Então também queria desejar muita sorte. É, espero que nesses próximos meses possa apenas aprender a fazer discursos bonitos, né? O diretor Elver, ele fala muito bem, né? então isso a gente tem que ter apenas esse tipo de aprendizado além do técnico então desejo é, dos próximos meses né, estaremos eu Camila o diretor Efraim o diretor Elvio o diretor Tilly né, Ricardo Tilly a partir da semana que vem que serão as cinco pessoas né, que estarão atuando aqui até agosto então será um prazer muito grande e uma responsabilidade estar tá, compartilhando essas experiências, essa experiência com todos vocês. Também queria é, cumprimentar né, e, e dar satisfação de contar mais diretamente com o Procurador-Geral Luiz Eduardo, o nosso secretário Ricardo Marques. E também agradecer muito é uma, um desafio muito grande substituir a diretora Elisa, que fez um excelente mandato né, enquanto aqui esteve na ANEL. O desafio ele é enorme, mas o desafio ele é só superado se você tá dentro de um é uma peça dentro de um coletivo. Então me sinto muito satisfeito desse coletivo, né? Fazer parte junto com a com a Dijane, com a Isabela, com o Igor, com a Renata, com a Fernanda, com a e com a Sara. É, da mesma forma que atuar na SFE, é, a gente é parte de um todo. E quem toca realmente a área são os pró o próprio quadro, os próprios servidores. Aqui não é diferente, não há nada que seja feito, seja realizado de forma individual. O trabalho ele é coletivo, apenas a responsabilidade que acaba alterando. Então, espero que dentro desse time que eu mencionei no gabinete, a gente possa dar continuidade ao trabalho que a diretora Elisa realizou e que a gente proponha né, decisões que sejam as melhores é, de forma muito qualificada, como tem que ser, e de forma tempestiva, que na minha opinião são requisitos fundamentais para a atuação daquela daquela missão que está aqui naquele quadro que norteia a todos nós. Então, discurso não é com a minha parte. Eu prefiro trabalhar, <laughs> cuidar de muito mais fácil. Cuidar de ocorrências no sistema de transmissão distribuição. Então, sem maiores delongas, passo a palavra aí para a nossa diretora substituta para trabalharmos e darmos início aqui à extensa pauta. Obrigada. Obrigada, Giacomo. Obrigada, diretores, pelas palavras de incentivo. É, parabenizo mais uma vez o diretor Sandoval e a sua equipe do gabinete pela brilhante trajetória. É, queria agradecer especialmente o diretor, diretora e o diretor Efraim, que estão é, mesmo em condições né, adversas fizeram questão de, de participar dessa reunião. Eu acho que isso demonstra toda a dedicação e responsabilidade que essa diretoria tem pelo interesse público. Né? É, antes de iniciar, também gostaria de, de passar a palavra. Para o nosso procurador-geral e depois para o nosso secretário-geral, se fiquem à vontade, por favor. Muito obrigado, Camila. E para o doutor Sandoval não interpretar mal a minha fala, eu vou pedir para me levantar novamente, porque, afinal de contas, ele sai, mais volta, né? Então não pode ficar uma má impressão. Bem, muito obrigado, Camila. Dr. Sandoval é, queria agradecer o convívio esse tempo todo. Foram quatro anos, vou dizer, bem divertidos. Tivemos muita convergência, muito diálogo e alguma divergência. Divergência que, para mim e eu tenho certeza que para o senhor também, é extremamente natural. Dr. Sandoval, infelizmente, é o maior responsável pela carga de trabalho da procuradoria, porque ele demanda muita procuradoria. O que é bom, o que é bom. A minha equipe às vezes reclama está ah, com muito trabalho, fazer o quê? É o nosso trabalho. Então, queria agradecer essa característica do doutor Sandoval, que tem uma deferência muito importante com o trabalho da Procuradoria. E, em relação... A, enfim, eu tenho que dosar as palavras com o doutor Sandoval, porque, de fato, eu não posso colocar minhas mágoas aqui como eu coloquei em relação à doutora Elisa, que a doutora Elisa foi não volta. O doutor Sandoval voltará. E, enfim, pode isso pode me gerar problemas E eu estou muito confuso doutor Elvio. É, eu estou perdido aqui eu já não lembrava que o senhor sai hoje mas volta amanhã daqui a pouco quem não está perdido aqui está desatualizado muitas mudanças na diretoria é que alguém mais aqui está saindo enfim espero que não seja eu viu doutor Sandoval. <laughs> É, em relação a Camila, eu queria divergir do doutor Efraim. Eu não vejo aparência frágil. Na verdade, quando Camila ela discorda da pessoa, a pálpebra dela começa a mexer um pouco com mais rapidez. E isso demonstra uma extrema, uma extrema força, doutor Efraim. É, Camila é, tem uma trajetória brilhante na SGT. Eu conheci Camila dialogando na, na SGT ainda em 2009. E tem feito uma trajetória. É muito importante aqui de formação de quadro na agência, assim como o nosso galã aqui, o nosso diretor Jacomo, também a diversidade já como nos une é, e a gente se aproxima sempre que a diversidade. Então agradeço aí a toda a diversidade porque ter um contato com você é, tem sido muito enriquecedor. Então, doutor Sandoval, peço desculpas aí pela pela piada, mas não podia deixar passar batido. Para não ficar por baixo em relação a outras, a outras falas. Obrigada, Luiz. Eu gostaria de ser testemunha aqui mais uma vez do quanto o Dr. Sandoval é dedicado à agência. Como disse o Dr. Luiz, ele também demanda muito lá da SGE, e que é muito bom para a gente. É um desafio, a gente sempre dá. As boas respostas para ele, estudar, faz com que nós nos apliquemos. E durante o discurso dele, ele falou que acompanha graficamente né, assim, acompanha como, ele, como está o andamento do, do estoque de processos que ele tem. E ele tem feito isso desde o primeiro dia com a preocupação de dar resposta à sociedade. É, então, mais do que só acompanhar o um número, é dar uma boa resposta à sociedade, ao setor. Elétrica que tanto precisa. Eu me lembrei de uma pequena história em que é, eu não consigo, eu tentei depois achar referência disso, não achei, então espero que não seja fake news, mas isso foi antes do WhatsApp, então provavelmente é verdade a história. Que dizia o seguinte: é, Pablo Picasso era um pintor muito produtivo, né, ele produzia obras em, em grande quantidade e em grande qualidade. Né? Mas seus detratores falavam que ele teve o sucesso que obteve pela sorte. Né? E um dia um repórter fez essa afirmação, como eles tanto gostam de fazer, jogar, na, jogar a pessoa contra a parede. E Pablo Picasso saiu com uma, que eu acho uma pérola e ilustra também, o trabalho do Dr Sandoval. Ele disse, olha, a sorte todas as vezes que bateu na minha porta me encontrou trabalhando. Né? E assim é o Dr Sandoval. Todas as vezes que nós batemos na porta dele, ele estava trabalhando é, incansavelmente nesses quatro anos, e eu gostaria de dar esse testemunho. Né? E esse trabalho não é só pela quantidade, mas principalmente pela qualidade. Né? Como disse o doutor Luiz, os debates com ele nunca ficam no, no superficial, ele sempre nos aprofunda, nos cobra mais. Então. É um servidor incansável. Eu gostaria de dizer que foi uma honra trabalhar aqui com ele. Esperamos ele agora, daqui a alguns meses, como diretor-geral. Conte com a gente. E dar também aqui as boas-vindas ao Jacomo, que é um grande amigo, né? e a Camila, que também é um, uma grande colega de trabalho. Agradecer a todos vocês. E tenho certeza que essa diretoria também vai dar todas as respostas né? que a sociedade precisa. O doutor Elvo, como disse o Luiz. Uma né, despedida e amanhã o retorno. Né, o retorno né, que seja bem-vindo novamente a essa diretoria. Era isso, muito obrigado. É, doutora Camila, só fazer aqui, na realidade, como eu tinha dito, eu, eu falaria por último, né, mas já fiz a minha fala. Então, gostaria aqui apenas de agradecer todas as palavras de carinho proferidas por todos, pelo diretor Efraim, que fez uma pausa no evento que está nos representando fora do país e se é, se prontificou a fazer uma fala de, de incentivo de carinho a todos nós aqui eu também já o agradeço Dr. Elvo que como já disse está em casa é, não pôde participar presencialmente mas sei do carinho das palavras que trouxe também doutora Camila doutor Giacomo, doutor Luiz Eduardo e doutor Ricardo é, e também a todos que estão aqui muito obrigado pela, pela presença claro Muitos estão aqui por ofício, estão aqui para defender os seus, os seus processos, mas outros colegas da ANEL que estão aqui presentes é, estão aqui também, sei que de forma carinhosa, para participar deste momento que é importante para a agência. Estamos encerrando um ciclo e retomando e iniciando outro. Né? O doutor Elvo, como já foi destacado, a partir de amanhã inicia, reinicia um novo mandato, e o, também o doutor Ricardo Tille, que também a partir de amanhã já. É, já é diretor da agência, apesar de que a primeira participação pública dele ocorrerá na próxima terça. E com relação às minhas férias, que foi tanto falado aqui, eu não sei, alguns de vocês, superintendentes e também associações temáticas e também grupos empresariais, é, se não chegou, deverá chegar a partir das próximas duas semanas um conjunto de reuniões temáticas para que a gente prepare a nossa chegada aqui e que será participado do nosso plano de trabalho com todos os diretores eh, atuais e os futuros. Então, eh, serão apenas alguns dias de descanso realmente, mas a gente entende que é importante isso para que a gente possa, com segurança, compreender cada vez mais o setor para buscar as melhores soluções. Obrigado, doutora Camila. É férias carregando pedra, doutor Sandoval. <laughs> É que... direto para a Camila, sem querer atrapalhar aqui. Eu tinha Pode. até esquecido que hoje é meu último dia também. Eu não ia é... falar, eu não falei nada, doutora, porque eu estou até desconsiderando isso, entendeu? É, é, é que, na verdade, eu vou ter menos descanso do que o diretor... Sandoval, amanhã eu já estou de volta. Já está de volta, é isso mesmo. Não, Então, tá certo. Muito obrigada. Eu queria agradecer também ao Procurador-Geral pela sua espiritualidade, ser bastante espirituoso é, e dar essa leveza para a nossa reunião. É muito, muito especial a sabedoria também do nosso secretário-geral e por todas as palavras é, dos diretores. Então, feitos as feitas as homenagens do dia, os agradecimentos. Vamos iniciar os trabalhos. <laughs> vamos iniciar deliberando a ata da 17a reunião pública ordinária da diretoria de 2022, realizada em 17 de maio de 2022. Se todos concordam com os termos da ata, permaneçam como estão. Sendo assim, declaro aprovada a ata da 17ª Reunião Pública Ordinária da Diretoria de 2022. É, agora passo, solicito ao secretário-geral que anuncie os itens retirados de pauta, os processos com pedidos de preferência, os de sustentação oral e a ordem de julgamento definida por esta presidência. Gostaríamos de informar que a pauta da 18ª Reunião Pública Ordinária foi publicada com 59 itens. A deliberação em bloco se dará dos itens 19 a 59. Foram retirar, foi retirado de pauta apenas o item 5. Há pedido de sustentação oral para os itens 2, 3, 6, 7, 10, 14, 15, 16, 17, 26, 32, 33, 34, 35. 37 38 e 41 gostaríamos de informar que quanto aos itens 6 e 33 foram indeferidos os pedidos de sustentação oral é. os pedidos de preferência para os mesmos os respectivos itens já supracitados é. informamos ainda que os votos e atos dos processos do bloco estão disponíveis no site da anel desde a quinta-feira passada Processos serão então deliberados na seguinte ordem: primeiro bloco dos itens 19 a 59, exceto os itens destacados 26, 32, 34, 35, 37, 38 e 41. Depois, já na ordem de preferência estabelecida pela presidência, serão os itens 6.

Senhores diretores e senhora diretora. Obrigada. É, então, submeto aos senhores diretores os itens remanescentes do bloco para julgamento. É, doutora Camila, só pela ordem, eu tenho um pequeno ajuste a fazer no voto 31, no item 31, desculpe. Com relação ao item 31, sugiro um pequeno ajuste no voto e no dispositivo, sem mudança de mérito. Da decisão. Continuamos por negar o provimento ao recurso interposto pela Celesc e pela EletroSul e determinando que a receita anual permitida a ser definida para o ciclo 22-23 considere as compensações relativas à transferência de dites da EletroSul para a SELESC Distribuição. A única alteração, portanto, seria deixar de especificar o valor de 3,12 milhões. De reais. Isto porque a Eletrosul manifestou pontos quanto ao cálculo que merecerão um aprofundamento por parte da SGT, quando do processamento do reajuste da transmissão. Dito de outra forma, não, não iremos colocar o valor especificamente, mas sim os ativos que serão transferidos, que pode alterar em função da análise das áreas técnicas. Essa é a único ajuste a fazer no voto. Está certo. Bom, feito o ajuste no item 31, conforme anunciado pelo diretor Sandoval. É... Mais uma vez, submeto aos senhores diretores os itens remanescentes do bloco para julgamento. Eu voto pelos itens remanescentes do bloco. Eu vou pedir vistas do item 33. Senhores diretores, eu voto, eu acompanho, eu aprovo os itens do bloco. Eu também aprovo os itens remanescentes do bloco. É, então pedido de vista do item 33 e também aprovo os itens remanescentes do bloco e proclamo que esta diretoria colegiada por unanimidade decidiu pela aprovação dos itens remanescentes do bloco da 18ª reunião pública ordinária da diretoria de 2022. É, agora solicito ao secretário geral, secretário geral que anuncie, enuncie o primeiro item para julgamento. Primeiro item da pauta da ordem do dia de hoje, item 6, processo 48.500, 2021, traço 22. Assunto, resultado da consulta pública número 67, barra 2021, instituída com vistas a acolher subsídios e informações adicionais para o aprimoramento da proposta de alteração do artigo 8º da resolução normativa número 559, 2013, que trata da aplicação da regra de transição para geradores que participaram de leilões de energia. Diretor-relator original, Sandoval de Araújo Feitosa Neto. Diretor-relator com voto vista, Elvio Neves Guerra. Bem, é, obrigado, Ricardo. A resolução número 281 de 1999 estabeleceu as condições gerais de contratação do acesso compreendendo o uso e a conexão dos sistemas de transmissão e distribuição de energia elétrica, bem como a metodologia nodal em seu anexo para cálculo das tarifas de uso do sistema de transmissão. A TUST, a Resolução Normativa Número 559 de 2013 estabeleceu novos procedimentos de cálculo da TUST, revogando as resoluções números número 267 de 2007, número 117 de 2004, que disciplinavam a sistemática de estabelecimento da, da prévia da Tust, estabelecimento prévio da TUST. Esta resolução normativa estabeleceu também regra de transição quando do recálculo da, das tarifas estabilizadas. Em, 2000, em 17 de julho de 2020, na Santo Antônio Energia SA Saesa requereu, por meio da carta número 257, a declaração desta agência de que o período de transição de dois ciclos tarifários previstos no artigo 8º da resolução 559 não seja aplicável à Saesa neste próximo ciclo, o ciclo que vai de 2021 a 2022, e que a nova tarifa, de, a nova TUS, Calculada para a usina, seja igualmente aplicada, integralmente aplicada, já no ciclo tarifário de 2021 a 2022, conforme previsto na época da licitação dessa usina. E em 8 de março de 2021, a Saesa retirou seu pedido por meio da carta número 96. Em 11 de março de 2021, a SGT emitiu a nota técnica número 35, recomendando o indeferimento do pedido da Saesa. Tendo em vista tratar-se de procedimento integral, integrante da metodologia de cálculo e regulamento, regulamentado perdão, pela resolução do. Doutora, doutora, doutora só um minuto. Eu acho que esse é o voto do anterior, o voto do doutor Sandoval. Perdão. Informar, me informar aqui que o senhor estava lendo o voto do doutor Sandoval, parece. Só confere, por favor. Esse é o, é o problema da. É o problema do virtual, né? Deixa eu ver aqui só um minuto. É o item seis, né? Só um minuto, Ricardo, por favor. Ricardo, eu vou pedir para você, por favor, passar para o item o, o posterior, não, não o item 2, eu vou ajustar aqui, eu vou precisar só fazer uma, um ajuste no meu no meu SICOR. Então, o item, seria o item 6, o item 2, na sequência, não é? Exato. E, e o item, o próximo, e depois do item 2, é um processo do diretor Sandoval, não é isso? Isso, item 1. Um. Então eu vou pedir para, por favor, se todo, todo, todos os diretores, a diretora Camila concordar e vou pedir para fazer para entrar no item 1, e eu vou fazer o ajuste por favor. Está certo. Próximo item. Item 1. Processo 48.500.003869-2021-34. Assunto. Aprovação do edital do leilão de transmissão número 1 de 2022, ANEL, incluindo o objeto, as receitas anuais permitidas RAP e os anexos técnicos correspondentes a empreendimentos de transmissão de energia elétrica, consolidada após análise técnica do Tribunal de Contas da União TCU. Diretor-relator, Sandoval Feitosa. Obrigado, senhor secretário. É, por ocasião da quinta reunião pública ordinária que fora realizada em 15 de fevereiro de 2022. Esta diretoria aprovou a minuta do edital do Leilão 1 de 2022, Leilão de Transmissão, consolidada com as contribuições recebidas após consulta pública 71 de 2021, bem como seu envio ao Tribunal de Contas da União nos termos da Instrução Normativa 81. Em observância ao artigo 8, combinado com os artigos 3, 4 e 5, Desta instrução normativa, a Secretaria Executiva de Leilões e a Superintendência de Concessões, Permissões e Autorizações de Transmissão e Distribuição, a SCT, encaminharam ao TCU a minuta do edital e os seus anexos. Em reunião realizada com a equipe técnica da CEINFRA do TCU, em 11 de abril de 22, foi informado que, após análise das informações contidas no processo em referência, a fiscalização daquele tribunal considerava que, sob o ponto de vista formal, a agência atendeu a todos os requisitos previstos na citada eh, instrução normativa. Assim, dentro do escopo da análise realizada, a fiscalização informou que não foram constatadas quaisquer irregularidades ou impropriedades que das desaconselhassem o regulador prosseguir com o certame, posicionamento este ratificado pelo relatório de fiscalização do tribunal. Nesse sentido, a CEL e a SCT apresentaram por meio da nota técnica conjunta 28 de 20 de maio os ajustes realizados nos lotes com a consequente Atualização dos valores de máxima RAP e, por fim, encaminhar uma minuta atualizada do edital e anexos com a recomendação de aprovar e publicar o correspondente aviso de licitação. Este é o relatório. Procuradoria. Muito obrigado, senhora diretora-geral. É, a Procuradoria já se manifestou, doutor Sandoval, pela aprovação do edital. Muito obrigado, senhor Procurador-geral eu bem meus amigos e minhas amigas este processo ele é um processo dos processos que realizamos aqui na Nel todos fazemos com muito zelo e com muito esmero esse é, é um que também tem esse mesmo cuidado com a particularidade de que como tem um costumeiro e usual sucesso a gente faz de tudo para continuar e aumentar este sucesso é, teria aqui muito para falar desse processo, mas eu não tenho a mesma quantidade e qualidade de informações que a Secretaria de Leilões assim dispõe. Sendo assim, eu vou passar aqui para a apresentação técnica que foi solicitada para a apresentação deste processo. Doutor André Tibutino, o senhor tem a palavra. Bom dia, senhora diretora, senhores diretores, todos os presentes e aqueles que nos acompanham pela internet. Meu nome é André Tiburtino, gerente executivo adjunto da Secretaria Executiva de Leilões. Eh, e vou apresentar aqui o nosso relatório né, de aprovação do edital após a avaliação da área técnica do TCU. Algumas informações eh, de caráter geral. Esse leilão. Como o diretor Sandoval lembrou, é o maior da história da ANEL em números absolutos, 15,3 bilhões de reais, com 13 lotes, sendo oito novos lotes e cinco lotes oriundos de cada cidade, já aprovadas pelo Ministério e publicadas em portaria. Totalizando 5.425 quilômetros de novas linhas de transmissão, 6.180 MVA em transformações. Os prazos das obras são de 42 60 meses e serão realizados em 13 estados: Acre, Amapá, Amazonas, Bahia, Espírito Santo, Minas Gerais, Mato Grosso do Sul, Mato Grosso, Pará, Rondônia, Santa Catarina, Sergipe e São Paulo. A expectativa de geração de empregos de 31.697. A localização dos lotes, como nós podemos ver, de norte a sul, leste a oeste, né? Todo o Brasil aqui. Eu gostaria de salientar, não vou passar por todos os lotes, diretor Sandoval, como já fizemos na abertura da consulta pública e quando da aprovação para enviar ao TCU, seria um pouco mais breve, né? vou ressaltar apenas aqui os lotes 1, 2 eh, e 3, ali no estado de Minas Gerais, interligando com São Paulo, que dos 15 bilhões totalizam 12 bilhões, aproximadamente 80% do investimento realizado nesse leilão. Tem um objetivo grande, né? não só aumentar a capacidade de escoamento eh, de nova geração, parques solares e eólicos naquela região, como também do Nordeste do Brasil, que vai se interligar ali futuramente. Também o lote 4 tem importância sistêmica, que aumenta a confiabilidade na capital Amapá, que sofreu contingências recentemente. Né? E os demais são para expansão da capacidade do sistema. Atendemos a IN 81 TCU. Eh, a C Infraelétrica, que é a área técnica do tribunal, já se manifestou, dizendo não haver irregularidades no, no processo. Esse processo ainda não foi eh, levado ao plenário, porém está pautado para amanhã, na pauta de quarta-feira. E nós esperamos que seja aprovado sem eh, nenhum né? Vamos lá. Caso haja, ainda assim. Nós estamos prevendo publicar o edital na sexta-feira, 27, com o que teremos tempo de fazer alguma eventual correção. Algumas inovações em relação ao último edital, é bom salientar né, que foi incluído no item de habilitação econômico-financeira um, um dispositivo que leva em consideração os lotes vencidos nos últimos 18 meses. Isso para que as empresas que já tiveram sua capacidade econômico-financeira esgotada. Em leilões recentes, sejam tenham essa capacidade aferida, né, juntamente com o novo leilão. Além disso, está previsto, de forma inédita, que o ressarcimento do custo dos estudos seja feito antes da assinatura do contrato de concessão e como condição para assinatura, ou seja, sem esse passo, não haverá a celebração do contrato. Cronograma das atividades, apenas relembrando, nós estamos em vias de aprovar aqui hoje o edital. A publicação, então, no dia 27, e a sessão pública está prevista para o dia 30 de junho. O diretor Sandoval, ainda que sem mandato, ser nosso convidado de honra, pode estar lá presente. É. E a assinatura dos contratos, prevista para 30 de setembro desse ano. É o que tínhamos a apresentar de forma bastante sucinta. Agradeço. Bem, doutor Tiburtino muito obrigado pela exposição de fato esse, esse tema ele esse processo ele já veio para a deliberação quando estávamos discutindo a minuta é, o processo já foi escrutinado pelo Tribunal de Contas da União e de forma que não tenho maiores considerações a fazer a respeito do, da, da apresentação que já foi feita. Eh, destacar o ponto que foi trazido pelo Dr. Tiburtino, a quantidade de investimentos no Estado de Minas Gerais, realmente bastante expressivo, de 15 bilhões, 12 bilhões apenas no Estado de Minas. Então, isso reforçará bastante a capacidade de escoamento daquele, daquele estado, né, daquele sistema geoelétrico. Eh, Irei, estarei lá, muito obrigado pelo convite. Então, acho que vou, ainda, vou poder ainda participar do, do leilão, ainda que não como relator, mas terei o maior privilégio de ir. E sendo assim, senhores diretores, eu vou pedir é, licença para fazer a leitura do dispositivo do voto. Diante do exposto e do que consta do processo 48.500.0038.69 de 2021, voto por aprovar o edital do leilão 1 de 2022, incluindo o objeto, as receitas anuais permitidas, as APs, os anexos técnicos ao edital correspondente a 13 lotes de empreendimento de transmissão de energia elétrica, concessão pública prevista para 30 de junho. De 2022, na sede da B3SA, nos termos do aviso de licitação a ser publicado em até 30 dias antes da data de realização do leilão, visando contratar concessões para a prestação do serviço público de transmissão de energia elétrica, gerando mais de 31 mil empregos nos seguintes estados: Acre, Amapá, Amazonas, Bahia, Espírito Santo, Minas Gerais. Mato Grosso, Mato Grosso do Sul, Pará, Rondônia, Santa Catarina, São Paulo e o belíssimo estado de Sergipe. Este é o voto, senhores diretores. Em discussão? Em votação? Doutor Sandoval, vendo meu ar e minha Rondônia aí, eu acompanho seu voto com louvor. Diretora, diretora Camila está em votação já? já? Éfraín iniciou a votação, né? Não, eu voto com o relator. Ah, desculpa. Né? Eu também acompanho o voto do relator. É, eu também acompanho o voto do relator e proclamo que a diretoria, por unanimidade, decidiu aprovar o edital do leilão de transmissão número 1, 2022, Anel, incluindo o objeto, as receitas anuais permitidas RAP e os anexos técnicos correspondentes a 13 lotes de empreendimento de transmissão de energia elétrica, concessão pública em 30 de junho de 2022, na sede da AB3, nos termos do aviso de licitação a ser publicado até 30 dias antes da data de realização do leilão, visando contratar... Concessões para prestação de serviço público de transmissão de energia elétrica nos seguintes estados: Acre, Amapá, Amazonas, Bahia, Espírito Santo, Minas Gerais, Mato Grosso, Mato Grosso do Sul, Pará, Rondônia, Santa Catarina, São Paulo e Sergipe. Peço ao secretário-geral que no seu próximo item. Próximo item, voltamos ao item 6. Processo 48.500.0035.64, barra 2021, traço 22. Assunto. Resultado da consulta pública número 67/2021, instituída com vistas a coletar subsídios e informações adicionais para o aprimoramento da proposta de alteração do artigo 8 da Resolução Normativa número 559/2013, que trata da aplicação da regra de transição para geradores que participaram de leilões de energia. Diretor relator original Sandoval Feitosa, diretor relator com voto vista, Elvio Neves Guerra. Bem, eu vou pedir desculpa mais uma vez, eu tinha eu abri aqui o errado o voto. Agora sim eu passo ao voto de vistas. Em 10 de maio de 2022, o relator original da proposta de alteração do artigo 8 da Resolução Normativa número 559 de 27 de junho de 2013, pautou o processo com a análise das contribuições da consulta pública número 67 de 2021, na 14ª reunião pública ordinária da diretoria da ANEL. Na oportunidade, após as sustentações orais e os debates públicos sobre a análise e mérito do tema, solicitei vistas para melhor compreensão do processo. É o relatório. Procuradoria. É, senhora diretora-geral substituta, trata-se de voto vista. É, se a diretoria quiser, eu posso expor a questão como um todo, mas é um tanto longo a visão da procuradoria sobre o tema então fica a critério enfim já pelo olhar de já como assim é para a procuradoria se manifestar <laughs> bem esse esse caso é, eu registrei na sessão não lembro qual a sessão mas que a procuradoria analisou houve uma divergência interna um parecer contrário ao atendimento do pleito da formulado pela Saesa. Porém, numa análise feita pelo coordenador de energia e por mim, nós concluímos pela procedência do pleito formulado pela Saesa para o afastamento da regra de transição no caso concreto. Por quê? Porque a, a Saesa ela participou de um edital de leilão em 2007, que lhe garantia a tusta estabilizada por 10 anos. E no 11º ano, naturalmente, a Tust. Você não teria nenhum componente artificial, você teria a TUST calculada pela ANEL. Então, o entendimento da Procuradoria é que deve, o artigo 8 da resolução número 559, ela deve ser interpretada de acordo com os direitos adquiridos pré-existentes. É simples assim. Então, essa é a visão da Procuradoria, mas por, por lealdade à diretoria, eu tenho que registrar que nós, te, nós tivemos posicionamentos é, Internos da Procuradoria em sentido contrário, que também são justificáveis, são, são razoáveis, mas eu entendo que não são o correto. Então, na, no, na, na minha visão, enquanto Procurador-Geral e, e chefe da equipe, a diretoria é, deve dar provimento ao pedido formulado pela SAESA para interpretar a, o artigo 8 da 559 em conformidade com os direitos pré-existentes. Obrigada, Luiz. Bom, muito obrigado, Luiz Eduardo. É, Trata-se da análise do aprimoramento do artigo 8 da Resolução 559 de 2013, que trata do período de transição entre o valor da tarifa de uso do sistema de transmissão, TUST, vigente e o, no, e, o no, e o novo valor da TUST a ser calculado pela ANEL para as usinas com TUST estabilizada, calculada na vigência da Resolução 267 de 5 de junho de 2007. Conforme consta do artigo 8 da resolução 559, quando há modificação do valor da TUST vigente para um novo valor calculado pela ANEL, há um período de dois anos de transição para amortecer variações entre os dois valores. Após a manifestação da Santo Antônio Energia SA, Saesa, e solicitou que o período de transição do artigo 8 da resolução 559 de 2013 não fosse aplicado à Usina Hidrelétrica Santo Antônio, por avaliar que ele fere o princípio da licitação em que participou, e a ANEL abriu a CP número 67 de 2021 para discutir com todos os agentes setoriais e a sociedade esse tema. Em 10 de maio de 2022, quando o relator original da matéria trouxe o processo resultante da CP67 para a deliberação neste colegiado, avaliei que deveria me debruçar de forma mais aprofundada sobre o tema antes de tomar uma decisão após estudar o processo administrativo, as contribuições aportadas na CP 67, as notas técnicas, pareceres jurídicos e as manifestações externas juntadas ao processo, cheguei a uma conclusão de encaminhamento próxima do constante no voto do relator original da matéria, porém com um tópico de divergência. De forma resumida, o voto do relator original afasta de forma integral a regra de transição do artigo 8 da Resolução 559 para os novos empreendimentos de geração que participaram de leilão e tiveram sua tuste calculada nos termos da Resolução 267 de 2007, e que foram licitados antes da publicação da Resolução Normativa 559. Em outras palavras, a decisão do relator original reescreve o normativo, dando nova redação para esse dispositivo isentando esses empreendimentos de participar da regra de transição. Entendo, tal como o relator original, que o afastamento desta regra transitória para esses empreendimentos é adequada, tendo em vista a, o potencial alteração do risco assumido por esses geradores na ocasião do leilão, uma vez que tais procedimentos transitórios não estavam classificados, clarificados naquela ocasião. Também avalio Tal como consta no voto do relator original, que o afastamento da regra transitória do artigo 8 da Resolução 559 para os empreendimentos que tiveram a TUSTE calculada nos termos da Resolução Normativa 267, deve ser tanto para os casos em que o valor da nova TUSTE do gerador é inferior ao valor da TUSTE vigente, quanto para os casos em que o valor da nova TUSTE é superior ao valor da TUSTE vigente. Na minha opinião, o afastamento da regra transitória vitória para esses para essas duas hipóteses impõe uma regra simétrica, isonômica e equilibrada. Até esse ponto, plena concordância com que com que descreveu e propôs o relator original em seu voto. Entretanto, divirjo do relator em relação à retroatividade da norma. Minha opinião é que se estamos alterando a resolução 559, Nesse momento, porque entendemos que há potencial alteração do risco assumido pelos agentes geradores que participaram do leilão, uma vez que tais procedimentos transitórios não estavam postos naquela ocasião, essa mesma fundamentação também é verdadeira para os geradores que tiveram a tuste recalculada no passado. São, ao todo, cinco usinas que originalmente tiveram a tuste calculada nos termos da Resolução 267. Passaram pelo novo cálculo do valor da TUST após o período de estabilização e tiveram o valor da TUST reduzido. São elas a usina termoelétrica Geramar, Geramar 1, com menos 32%, a UTE no a porto de Pecém, com menos 36%, a UTE SWAP, com menos, SWAP 2, com menos 22%. Eu vou repetir aqui a UTE porto de Pecém, um, a UTS Swap 2, com menos 22%, a usina hidrelétrica de Estreito, com menos 21%, e a usina hidrelétrica de Santo Antônio, com menos 43%. Dessas cinco usinas, somente a UTS Geramar 1 passou pelos dois anos da regra de transição. Para, os, para, as quatro, para as outras quatro usinas, somente o primeiro ano de transição foi aplicado até esse momento. O segundo ano da transição começa a partir de julho, mês 7, no ciclo 2022-2023. Eu não consigo ver razão para que a ANEL altere a norma somente para aqueles geradores que ainda não tiveram a tuste recalculada e um novo valor publicado se o faturamento. Para essa alteração, o fundamento, perdão, para essa alteração é que o artigo 8 da resolução 559 alterou o risco assumido dos geradores na licitação. Se o fundamento, é que não havia clareza no edital que permitisse que a Nel editasse uma regra de transição para as usinas que tiveram o cálculo original da TUST com base na Resolução 267. Essa tese vale para todas as usinas. Como posso entender que a UTE Geramar 1, que já passou pelos dois ciclos de transição, não pode ter o mesmo direito das usinas que ainda não ir, ainda irão passar pelo primeiro ciclo de transição a partir de julho deste ano? Mas, como a ANEL, esse foi um questionamento que eu faço, né? mas como a ANEL deve proceder para as usinas que estão entre os dois ciclos de transição, passaram pelo primeiro, mas ainda irão passar pelo segundo a partir de julho deste ano, caso as UTEs, Porto de PC, Porto de PC 1, Swap 2 e as usinas hidrelétricas Estreito e Santo Antônio. Se a tese da ANEL de afastamento do artigo 8 da Resolução 559, é por conta do edital de licitação, todas essas usinas que passaram pelos editais deveriam ter direito à mesma regra. Na minha análise, é uma questão de isonomia. É claro que não é nada confortável reescrever o passado e modificar uma regra que já foi publicada. Porém, a ANEL tem, de, tem que decidir entre fazer valer a modificação normativa somente para os casos vindouros e, assim, não dar direito aos que participaram da licitação sobre a mesma condição de risco. Nos casos que estão por vir, ou ser isonômica, e aí aplicar a mesma regra para todos os que participaram da licitação. Entre as duas opções, me escolha é pela segunda. Desta forma, entendo que o afastamento do artigo 8 da Resolução 559 deve ser aplicado para todas as usinas que já tiveram a TUST reduzida e passaram ou estão passando pelo período de transição, quais sejam o TE Geramar 1, o TE Porto de Pecém 1. O TSUAP II, o HE Estreito e o HE Santo Antônio. As diferenças devem ser inseridas como crédito no pagamento do encargo de uso do sistema de transmissão, o EUST, dessas usinas no ciclo 2022-2023. Entretanto, para os casos pretéritos em que houve aumento de TUST, o período de transição do artigo 8 da Resolução 559 deve ser mantido. Para esses casos, concordo com as conclusões do despacho. 273 de 2021 da Procuradoria Federal junto ao ANEL, que se manifestou pela não aplicação da regra de transição em situações em que a, a TUSTE estabilizada seja superior à TUSTE locacional, com fundamento no edital, ou seja, estabilização da TUSTE por apenas 10 anos e na previsão de que as tarifas serão calculadas de acordo com o sinal locacional. Por fim, faço referência a uma questão Processual legal. Desde a publicação do Decreto 10.139, de, de 28 de novembro de 2019, os atos normativos devem entrar em vigor no primeiro dia do mês ou em seu primeiro dia útil. Além disso, deve obedecer ao interstício de sete dias da data de publicação para sua eficácia. Ao decidir hoje sobre essa matéria. Caso não seja possível a publicação no Diário Oficial da União de amanhã, dia 25, o ato normativo resultante desta decisão, a ANEL não obedecerá ao interstício de sete dias. Contudo, é extremamente importante que essa norma entre em vigor em 1 de junho de 2022, pois a ANEL deve proceder aos cálculos das tarifas dos geradores no mês de junho. Desta forma, avoco a hipótese de urgência justificada prevista neste mesmo decreto para que na eventual impossibilidade de se respeitar o período de sete dias entre a publicação da norma e o primeiro dia do mês a resolução normativa que ora aprovamos possa ter vigência a partir de primeiro de junho de 2022. Passo ao dispositivo diante do exposto e o que consta nos do processo número 48.500.035.64 2021-22, voto pela emissão de resolução normativa anexa que Primeiro, mantém a regra de transição para os geradores que tiveram a TUSC revisada e aumentada até o ciclo tarifário 2021-2022, conforme artigo 8º da Resolução Normativa 559, de 27 de junho de 2013. Segundo, afasta a regra de transição para os geradores com TUSC estabilizada, que tiveram o cálculo definido sob a vigência da Resolução Normativa 267, de, junho, de 5 de junho de 2007, Primeiro, a partir do ciclo 2022-2022-2023, e que tiveram a TUS estabilizada, revisada e reduzida até o ciclo tarifário 2021-2022, é o voto de vistas. Em discussão. É, bem, aqui, é, doutora Camila, eu acho que tem que, como está vindo uma diferença na... Né? Na proposta de voto original, acho que aqui a primeira questão é, é avaliar, sob a perspectiva do relator original, se eu continuaria, se eu continuo com o voto original ou se alteraria acompanhando o voto, é, voto vista do, do diretor Elvo. Assim, aqui o ponto que eu, que eu coloco, é, até me manifestei na reunião que nós tratamos o tema, é que. O que há concretamente é um pedido é, de um requerimento para um afastamento da regra no caso pontual, que é o, o outro processo que consta também na pauta. Aqui esse processo nosso que nós trouxemos é um processo de regra. Então, processo de regras eu entendo e aí, com todo o respeito ao excelente trabalho feito pelo relator, que a regra ela tem efeitos prospectivos. É, Aqui a minha preocupação é nós aprovarmos uma regra, é, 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 fazendo aqui um, uma, um, um recorte. Quando nós aprovamos, discutimos uma regra, há sempre diversos pedidos para adequar aquela nova regra. Nós é, olharmos para trás, aprovarmos uma regra, olhando para trás, é, é, sinto que isso é, fragiliza o processo regulatório. Então esse é o único ponto que eu trago, a, a, a minha, minha, mantenho o meu entendimento, que o ponto especificamente referente ao ciclo 21-22, ele seja, ele seja tratado num requerimento apartado, que é o que já, já existe. E, com relação à mudança da regra, eu defendo que ela mude eh, no momento da sua aprovação. Então, eh, acabando com a transição no, a partir do momento do, do fim da regra. Desculpa, a partir do momento da aprovação da nova regra. Então, e, entendo que o, nós temos aqui toda a oportunidade para julgar o, espe, especificamente esse mérito no, no, no pedido de requerimento que está sendo feito. Porque, de outra forma, entendo que é, essa proposta ela poderá, no futuro, trazer um precedente é, que não contém contribui para o processo regulatório, qual seja de avaliarmos requerimentos, aprovando uma regra, avaliar de forma pretérita. Então, se houver, se a análise fosse de um requerimento especificamente, eu não teria nenhum problema de, de, eventualmente de analisar nessa perspectiva. Mas, estrito senso, uma regra ela tem efeitos prospectivos. É, Senhores diretores. Eu não sei se alguém estava falando, eu estou de longe, não consigo enxergar todo mundo. Pode falar, diretor. É, assim como já havia me manifestado na reunião anterior, hora que foi feito o pedido de vista pelo eminente doutor Elvio Guerra, eu já tinha já emitido minha opinião sobre o pleito, sobretudo no, no, que, no que confere a fala do Dr. Luiz Eduardo. É, o que, a meu ver, está sendo, de certa forma, é, seguida pelo, pelo voto vista do doutor Elvio Guerra. Então, desde já, já mantenho o meu entendimento por, por entender que nós temos, sim, direitos adquiridos, regras que não podem ser aplicadas, em que pese serem feitas com, com o condão de ter a. A, a regulamentação posta, mas elas não devem atingir direitos adquiridos, né? não devem alterar regras, não devem é, submeter ao agente a condições diferentes do que foi o edital e do que foi a bidagem dele no leilão. Então, acredito que a gente, de certa forma, não estaria é, com todas as venhas ao ao entendimento do ilustre doutor Sandoval, mas eu entendo que esse precedente ele não é um precedente ruim, pelo contrário, ele já se aplica nessa casa, por várias vezes já julguei casos mantendo o direito adquirido, de tal forma que acompanha o eminente relator doutor Elvio Guerra no seu voto visto. Quer dizer, perdão doutora Camila para não adiantar a, a votação. Tá é claro que na hora da votação, eu com certeza acompanharei o eminente relator tá certo. do voto visto. É, então, eu gostaria só de é, colocar um ponto aqui em discussão, trazendo um pouco o que o, o diretor Sandoval é, apresentou no, no voto original e agora complementando na sua fala. É, eu questiono só essa questão do caso concreto mesmo, porque... É, eu entendo que é, eu, eu entendo e, e reconheço concordo com, com o entendimento da, da procuradoria que está sendo acompanhada aqui pelo pelo voto vista e, e pelo diretor Efraim é, mas a minha, o meu questionamento é se esse entendimento não poderia ser tratado para o caso concreto porque como a questão fundamental é, dessa do afastamento dessa regra para esses geradores específicos, ela está fundamentada numa alteração de percepção de risco em, em relação ao direito adquirido no edital. É, eu entendo que o fato da no caso que deu origem a toda a discussão, né, que foi o pedido da Santo Antônio, foi foi, foi feito previamente à aplicação da regra, a gente ainda, nesse caso, para o caso para o caso concreto da Santo Antônia, onde ela apresentou um pedido de afastamento da regra previamente à aplicação da regra, sim, nós estamos falando de uma alteração de percepção de risco. Agora, para os demais é, geradores, como não houve essa solicitação anterior, a gente não está falando mais de uma alteração de risco, a gente está falando numa análise de um resultado após a aplicação da regra então ali você já sabe se o, se, se o resultado é benéfico ou não para aquele gerador no caso da Santo Antônio, não porque ela pelo que está constando os autos ela entrou com esse pedido anteriormente né então eu só eu só trago esse ponto para a discussão porque de fato a gente poderia é, encaminhar para a alteração da regra de forma prospectiva é, eu acho que o item a e o item b é, e também, né? Agora, no caso do item 2, né? É, talvez a gente pudesse é, conduzir para o caso concreto, que aí poderia seguir o entendimento da Procuradoria e dos demais senhores, mas isso seria avaliado em cada caso concreto, considerando a avaliação específica ali de cada condição de cada gerador. Nós temos, eu, hoje, só, eu só. Eu, eu, quando eu estudei o processo, eu vou tirar uma dúvida aqui com o doutor Elvio. Para além da Santo Antônio, nós temos hoje aproximadamente cinco geradores nas mesmas condições, correto? É, quatro, na verdade, cinco, incluindo Santo Antônio. O que, que, eu, o que, que eu penso, doutora Camila, é, sobre esse ponto que está bem colocado? Vejam que o fato do pedido anteceder a regra, ele, de certa forma, ele não tira o argumento da Lindby e ele não tira o argumento do fundamento legal de que aqueles que bidaram e possuem condições que de certa forma a regra de transição ela é maléfica ou seja ela é mais gravosa esses não devem contemplar com pedido ou não por aí porque nós vamos estar quebrando uma regra de isonomia nós estamos olhando para frente, nós estamos reconhecendo uma regra geral na casa, dizendo o seguinte: nós não podemos afetar direitos adquiridos, mas eu só vou dar para aquele que me pediu. isso Como a gente está falando em regra prospectiva, a gente já tem que, na regra prospectiva, isolar qualquer coisa que venha a ferir direitos, independente se eu tiver pedido ou não. Então, assim, dito de outra forma, é uma regra geral decidirmos que não podemos ter regra de transição que afete direitos adquiridos. É uma regra geral. Então, penso que talvez, né, né, quando a gente aplica em regra geral, nós estaremos privilegiando, primeiro, segurança jurídica, estaremos privilegiando segurança regulatória privilegiando segura previsibilidade dos nossos editais, dos nossos contratos, porque os agentes poderão de certa forma dar o seu bid com uma previsibilidade de que sabem que aquilo vai ser performado durante todo o período da concessão. E a gente vai estar tá, de certa forma privilegiando direitos adquiridos, que é o que essa casa sempre privilegiou nas suas decisões, né? sempre resguardando os direitos adquiridos, o que naturalmente guarda todo o amparo no ambiente de legalidade, assim como a gente aqui escutou o posicionamento da Procuradoria, e, e, e eu sei que existem posicionamentos divergentes, mas eu lembro que todas as vezes que nós nos deparamos com encontros entre direito adquirido e regra, esse colegiado privilegiou sempre os direitos adquiridos e nós protegemos eles até porque é uma condição para que nós venhamos a ter segurança jurídica no nosso setor né? porque dito de outra forma a gente tratar caso concreto a gente vai dizer o seguinte aqueles que pedirem a gente dá que vejam bem se eu já estou admitindo dar se eu estou partindo do princípio que no caso concreto lá da Santo Antônio eu posso dar o argumento de o pedido ser antes da regra, ele não suprime a regra e não traz nada de espírito de direito adquirido. Pelo contrário, o espírito de direito adquirido está lá na regra quando ele bidou, está lá nas condições contratuais que ele assinou, está lá nas condições comerciais que ele contratou com o setor elétrico no passado. Então, assim, eu penso, eu penso dessa forma e acredito, né? que a gente toda vez que nós nos deparamos com situações como essa nós privilegiamos sempre a segurança jurídica e o direito adquirido né? então esse é o meu com relação a esse ponto de discussão esse é o ponto que eu trago aqui para reflexão do colegiado é, eu penso eu penso como o diretor Efraim eu, é, nós estamos claro que embora não não age ao pedido né o pedido ele, ele inclusive toda essa discussão foi provocada pelo pedido de Santo Antônio mas nós eh, estamos defendendo aqui o conceito do, de preservação de direitos né? então claro que quando a regra de transição foi, transição foi posta eh, ela de, por um lado ela beneficiou aqueles que tiveram eh, a sua tuste é, aumentada após o período de estabilização, é, também trouxe algum tipo de, de prejuízo ou de dano né, para os casos em que houve a redução da tarifa. Então, aqui nós estamos preservando esse, ao olhar para trás, nós estamos preservando esse direito, esse conceito de direito adquirido. Então, eu vejo que. É, não, se, eu, se eu mudo para quem solicitou originalmente, me parece que é muito razoável, é o correto, na verdade, mais do que razoável, que a gente também é, é, faça o mesmo para aqueles que nós já identificamos como tendo tarifa reduzida e que, que devem, né, certamente que tiveram é, uma, um prejuízo, né, entre aspas, em relação ao. Ao período, ao, a tarifa que foi calculada após a, a, o período de transição. Então, eu não vejo problema em fazer, embora entenda a preocupação da diretora Camila, mas eu não vejo problema em, em que essa regra alcance também aqueles que nós já identificamos como tendo tarifa reduzida após, a, após o período de, de estabilização. Então, entendo aqui que eu, eu poderia trazer essa terceira proposta de tratar o, o caso concreto fora desse processo e aí o, o diretor seria na linha do, do voto original do, do diretor Sandoval e essa segunda seria o voto vista né é uma eu entendo que seria, seria uma, te uma terceira proposta, né? Porque seria acompanhar o voto, o voto vista no item A, B, a linha I, e, é, e trazer a análise para o ca caso concreto seria excluindo o item 2. É, me parece que não, diretora Camila, porque se nós tirarmos o item 2... Eu entendo que nós, estaríamos, nós, não estaríamos, é, nós não estaríamos nem beneficiando aquele que pediu originalmente, né, que foi Santo Antônio, né, porque nós estamos olhando para trás e estabelecendo que, que é, é, quem teve. Nós estamos afastando, item B, né, nós estamos afastando a regra de transição. Então, afastando para quem? Para aqueles que tiveram a tuste reduzida no passado, né? então acho que se não, se nós retirarmos o item 2, nós sequer estaríamos é, beneficiando aquele que pediu originalmente, considerando. Vamos considerar a hipótese de que é, a sua proposta estaria bem encaminhada. Né? Nós é, é, só só é, daríamos o, o benefício, vamos dizer assim, para Santo Antônio. Se nós tirarmos o item 2, ela, ela, na meu ver, ela não é beneficiada. Nós estaríamos aí olhando para o caso concreto é, e, e, e seria no momento posterior. Aqui, o que você coloca, diretora Camila, é não estender, pelo que eu entendi, tá? não estender o, o benefício, vamos dizer assim, para as demais, as, as outras quatro, só atingir Santo Antônio. Foi isso que eu entendi. Na verdade. Embora, embora eu pense diferente. Deixa, tá? só, Mas, deixa, só... deixa eu fazer só uma, uma pergunta aqui é bem, bem rápida aqui bem objetiva. Então, é, no momento do leilão foi colocado é, as, as, as questões colocadas no leilão que dizia que a TUSTE seria estabilizada depois durante 10 anos e após o décimo a partir do 11 ano é, aplicaria-se a TUSTE locacional. É essa a tese que está advogada. A pergunta que eu faço é também: no momento do leilão, no momento do leilão, não existia a regra de transição. Então, a pergunta que eu, que eu, que eu faço sempre é: não existia a regra de transição e ainda assim o agente tinha direito a uma transição se fosse maléfica, pra, se fosse prejudicial para o agente? Como é que poderíamos, é, se a tese de. Manter as regras do edital é exatamente porque a, o edital fala que a tuste alocacional, a partir do 11 primeiro ano não existia nada no edital dizendo que é, existe que, que estaria assegurada uma tuste é, menos gravosa para a empresa não, não diz isso então se a gente advoga aqui, se a gente advoga que é, tem que manter as condições do edital essa regra nem existia no momento do edital como é que nós poderemos dar é, tutela a uma regra que não existia durante o edital, se prejudica o agente? Se beneficia, aquela regra é válida. Então, é, de novo, é a questão do edital. Se nós. Agora, por outro lado, se a gente estende os efeitos retrospectivos para outros agentes que nem estão no claim original, então, nós estamos aqui concluindo que a transição foi ilegal. É, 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 so, do ponto de vista jurídico, eu entendo que o que estamos fazendo aqui, de forma efêmera, é dizer que a regra de transição é ilegal. Porque é, esse é o primeiro ponto. E, e assim, o segundo ponto é: é eu não vejo dificuldades de analisarmos isso no caso concreto, mas é, eu trabalhei já em área de regulação. Aqui, posso, por isso que eu tenho, eu tenho dificuldade porque isso, isso me, isso é, isso fere os princípios que tenho. Eu não posso aprovar, nós aprovamos, é, Doutor Jaco, como vai lembrar, resolução de qualidade de transmissão, cada novo ciclo tinha aprimoramentos a fazer. Então, naquele momento que aprovava a regra, a partir de agora, determinados desligamentos não se considerará para frente. Eu não olhava para trás e dizia, olha, teve aqui isso que eu não vou considerar na nova regra, eu vou considerar na nova. Então eu olho para trás e vejo todos aqueles descontos de parcela variável e atribuo para a empresa. Esse ponto é que é caro para mim, entendeu? O restante eu entendo que nós podemos avaliar no caso concreto. É, esse é o ponto. Então, doutora Camila, o que eu entendo assim, sobre a diferença dos votos, eu entendo que o voto original da, da minha Lavra ele consta apenas o item B e o item 1 do voto. O Isso. restante é, de, é, é a proposta que traz, está que trazida no voto visto. É o item A e o item B, a linha I, né? É, no meu caso, é apenas, mantém-se apenas o item B. Tá. E o item 1. Tá, é porque o que eu estava trazendo, a proposta que eu estava trazendo, não afasta o direito da Santo Antônio, tá? É de ter essa, essa. Não retira o direito da Santo Antônio de ter a regra afastada para análise do caso concreto. Seria só no, no item 2, é, né? É, do B. Tratar para esses casos específicos de touch estabilizado, revisado e reduzido até o ciclo 2021 22 a análise no caso concreto. Seria essa a proposta? É, deixa, eu, deixa eu só fazer uma ponderação com relação a alguns pontos. É, primeiro, Tocante, e aí com todas as venhas ao que o doutor Sandoval coloca, quando a gente cria o âmbito da segurança jurídica a uma regra que foi criada de transição no tocante a dizer que tem uma regra de transição que precisa ser respeitada a questão relacionada a direitos adquiridos a gente não está dizendo que a regra é ilegal pelo contrário, não há ilegalidade alguma nisso nós estamos apenas protegendo Aqueles que possuem direitos adquiridos. A regra segue valendo naturalmente para todo mundo. Agora, há para aqueles que já possuem condições diferentes, o que no setor elétrico não é novidade, uma segurança jurídica que deve ser guardada sempre. Esse é o entendimento que eu tenho com relação a esse ponto. Então vejam. Quando a gente fala de cláusula econômica, é diferente de regra de qualidade. É diferente de uma série de outras situações regulamentares cuja aplicabilidade é imediata e não está se falando em regras do tocante a direito adquirido, porque também nas regras contratuais nós assumimos que haverá sim mudanças regulatórias que elas tenham condão de aplicabilidade imediata. Então, eu consigo olhar com uma diferença muito tranquila nisso daí. Agora, o que me surge de dúvida aqui, e aí eu acho que a procuradoria poderia até suscitar, porque veja bem: a gente está num conceito muito amplo de segurança jurídica, estamos num conceito de legalidade, né? porque, veja, ainda que nós tenhamos o regulador com autonomia discricionária das suas decisões técnicas, o Brasil adotou um modelo. De controle de legalidade esse é o um modelo brasileiro diferente de alguns países onde que a decisão do regulador ela finda por si só né? agora aqui não a gente admitiu uma regra diferente no Brasil e eu, é, é o que eu busco tentar mostrar aqui no meu posicionamento que é o seguinte vamos pensar que na regra geral a gente fecha as portas e diga o seguinte na regra geral não tem isso mas eu vou analisar o fato concreto aí eu vou endereçar uma pergunta pro nosso procurador porque eu tenho dificuldade de entender o seguinte o fato dele ter pedido antes da regra ser implantada isso gera algum direito para ele ou o direito dele está lastreado lá atrás porque se ele gerar direito, eu vou dizer como é que ele saberia de um direito que ainda não está posto. Então, eu acho que a just... eu teria dificuldade de lá no caso concreto dar o direito pelo fato dele ter pedido antes da regra de transição, até porque ele não precisava pedir antes da regra de transição, ele não saberia que teria regra. Então, assim, a não ser que a regra já está em andamento, ele peça, que foi o que aconteceu. Então, eu vejo... Assim, com respeito ao posicionamento dos meus colegas de colegiado, que esse ponto, ele não gera direito. O que gerou o direito está lá atrás, e é por isso que precisa estar tá esculpido na regra geral. E não é que a gente está dando tratamento para Saiza, para sei lá quem. Não, nós estamos dizendo o seguinte: a nossa casa, para as regras de transição, e digo para vocês. Não foi ideia nossa. A regra de transição, ela não pode ser gravosa, não é ideia dessa casa. Isso é consagrado no nosso Código Civil Brasileiro, é consagrado na questão dos, das nossas jurisprudências. Não, não é, é controle de legalidade, não é controle regulatório. Então, assim, eu, eu fico muito tranquilo com relação a isso, de eu ter uma norma geral protegendo o direito adquirido, dando segurança jurídica aos nossos contratos, assegurando que a previsibilidade ela é verdadeira e que é fato e que ela vai acontecer. Do que dentro de um caso concreto eu analisar, e entregar um direito sobre o prisma de dizer o seguinte, se não daqui um dia eu vou dizer assim, ó, vai ter uma regra, todo mundo vai entrar com o pedido antes dizendo, ó, a regra não se aplica a mim se ela for pesada. Se ela for boa, eu aceito. Não, a coisa está na origem. A coisa está. O que a gente, pelo menos o que eu estou defendendo aqui e acompanhando a, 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 o entendimento do Dr. Elvio, é que nós estamos falando que o problema está na origem, que não é um problema. É uma segurança jurídica que se, que se criou na hora da bidástica do leilão. Então vejam que as coisas são completamente diferentes. Então, assim, eu faço essa, eu peço licença aos demais diretores para, para fazer essa, esse questionamento ao procurador, se o, o ambiente de segurança jurídica está lastreado na bidagem dele no direito adquirido ou se o fato dele pedir antes da regra de transição daria esse direito a ele, porque isso, de certa forma, é o que estaria me preocupando. É, diretor Efraim, antes do, do procurador Luiz Eduardo se manifestar em relação ao seu ao seu questionamento, nós estamos tratando aqui não é de, de, de discutir legalidade, mas discutir o, o conceitualmente se é justo ou não nós é, agirmos dessa forma. Então me parece que é, se nós dermos o para Santo Antônio só né, apenas e não estaria nesse voto como propôs a diretora Camila nós discutiríamos esse ponto no processo seguinte que está sendo discutido é só o caso de Santo Antônio e então nós não, não traríamos na minha visão e é isso que trouxe no meu voto de vista nós não traria não teríamos isonomia nós estamos tentando ter isonomia se nós retroagimos para fazer esse esse ajuste né, na na, naquilo que foi a regra de transição no passado é, nós se, se nós não deixarmos só o caso concreto né que é o caso é, Santo Antônio nós não estaríamos sendo isonômicos no, na decisão então é, nós só, só traríamos a realidade a meu ver um custo administrativo porque todos iriam solicitar então nós estaríamos inclusive, trazendo para pauta um processo que por isonomia deveria ser é, deveria ser alcançados todos os que estão na mesma situação da Santa Antônia. Muito obrigado, Diretor Efraim, pelo questionamento tão bem elaborado e vindo de, de tão longe, né, dos Estados Unidos. É, doutor Efraim, o o que constitui o, o direito de que estamos falando? O que forma um ato jurídico completo, perfeito? E por isso gera o direito, é a participação, é o BID na licitação, sob determinadas condições. É simples dessa forma. É, na minha visão, então, a, é isso o que deve ser preservado. E a questão mais importante que a Procuradoria aponta no seu despacho é que se trata, sim, de uma questão de legalidade, respeitar. O ato jurídico perfeito e, consequentemente, o direito adquirido. Eu não sei se eu respondi de forma completa a sua pergunta ou se teria faltado algum elemento, doutor Efraim. Doutor Luiz Eduardo, muitíssimo obrigado. Obrigado, Luiz. Não, então está certo. Eu acho que o, o doutor Efraim trouxe um ponto é, relevante. É, se na, o efeito prático disso não seria, é, para, o dire, para a avaliação do direito adquirido, não seria o momento em que o agente é, solicitou o afastamento da regra. Então, de fato, o efeito prático de analisar o caso concreto seria só postergar e a, a avaliação e trazer mais. Mais custo administrativo aqui para a agência. Mas eu achei importante trazer esse ponto para a gente explorar, explorar, explorar ao máximo essa, essa decisão, que é bastante é, importante aqui para a agência. É, então, acho que podemos finalizar a fase de discussão e entrar na fase de votação. Em votação. Eu vou arguir suspeição conforme artigo 13 do anexo da norma 273 de 2007. Eu acompanho o voto vista do relator. O voto vista do eminente relator, doutor Elvio Guerra. Bom, então eu também acompanho o voto vista do diretor Elvio. E por maioria dos votantes proclamo que deixa só voltar aqui só um minuto, que a diretoria por maioria dos votantes é, acompanhando o voto vista decidiu manter a regra de transição para os geradores que tiveram a tarifa de uso do sistema de transmissão revisada e aumentada até o ciclo tarifário 2021-2022 conforme artigo Artigo 8o da resolução normativa 559 de 2013, afastar a regra de transição a partir do ciclo 2022-2023, para os geradores com tuche estabilizada que tiveram o cálculo definido sob a vigência da resolução normativa 267-2007 e para os geradores que tiveram a tuche estabilizada, revisada e reduzida até o ciclo tarifário 2021-2022. Peço ao secretário-geral que anuncie o próximo item a ser deliberado. Bom, bom dia a todos e todas. O próximo item será o item 2, processo 48.500.00.1028.2021.92. Requerimentos administrativos interpostos pela Santo Antônio Energia SA, SAESA, Energia Sustentável do Brasil SA, SBR, com vistas ao afastamento do período de transição estabelecido na resolução normativa número 559 de 2013. Diretor, relator, Elvin Neves Guerra, informe que há pedido de sustentação oral. Obrigado, Dana. Bem, é, agora eu não vou errar, tá, diretora Camila? Em 17 de julho de 2020, a Santo Antônio Energia SA, Saeza, requereu à ANEL, o afastamento do período de transição da TUST de dois ciclos tarifários previsto no artigo 8o da Resolução Normativa 559, de 27 de junho de 2013, para a Usina Hidrelétrica Santo Antônio. Em 11 de março de 2021, a Superintendência de Gestão Tarifária analisou, a SGT analisou o requerimento da Saeza e recomendou seu indeferimento. Em 15 de março de 2021, na décima sessão do sorteio público ordinário, o processo foi distribuído à relatoria da diretora Elisa Bastos Silva. Em 7 de maio de 2021, a Energia Sustentável do Brasil, SA, a SBR, requereu sua admissão processual na condição de interessada e também o afastamento da regra de transição da Tust constante na resolução número 559, 2013, para uma guerra geral. Em 10 de junho, 10 de junho e 11 de junho de 2021, a Procuradoria Federal junto à ANEL se pronunciou no processo por meio do parecer 149, em que opina pela compatibilidade da regra de transição da TUSTE com os editais de licitação que participaram as UHEs Santo Antônio e Geral, por meio do despacho número 273, em que é, também de 2021, em que se manifesta pela não aplicação da regra de transição em situações em que a tuste estabilizada é superior à tuste locacional. Por meio da consulta pública número 67, instruída no âmbito do processo administrativo 48.500.0035.64 de 2021-22, a ANEL discutiu de forma pública com todos os agentes setoriais e a sociedade a regra geral para aplicação do artigo 8 da resolução normativa 559. Para os casos em que a taxa estabilizada foi calculada antes da publicação desta norma. Em 18 de maio de 2022, na sexta sessão de sorteio público extraordinário, em função da saída da diretora Elisa Baixo Silva, esse processo foi distribuído à minha relatoria. Nesta data, 24 de maio de 2022, a diretoria da ANEL deliberou sobre o resultado da consulta pública número 67 de 2021. É o relatório. A sustentação oral. Será apresentado pela senhora Jerusa de Souza Cortes Magalhães, representante da Santa Antônia Energia, a Saesa. É, informe que a senhora dispõe de 10 minutos. Bom, bom dia a todos os presentes. É, antes de iniciar minha fala, eu gostaria de dar as boas-vindas para a diretora-geral Camila, para o diretor Giacomo, cumprimentar também o diretor Sandoval. É, diretor Sandoval é um até breve, né? daqui a pouco já estaremos juntos novamente. É, cumprimentar a diretora Elvi e o diretor Efraim, que nos assistem online. É, hoje estou aqui representando a Santo Antônio, mas antes até de falar sobre o processo, é, desejar realmente que a passagem do diretor Diaco da diretora Camila sejam muito frutíferas. É realmente um, um prazer, uma honra, uma alegria é, ver a terceira mulher, é, da história da agência compondo a, a mesa desse colegiado. é Realmente uma inspiração, eu falo isso, por todas as profissionais mulheres que atuam no setor de energia. É, também desejar um período de bom descanso, já vi aqui pelas, pelas manifestações precedentes que era de muito trabalho para o diretor Sandoval. É, e aproveitar a oportunidade, a gente nunca tem oportunidade de falar isso publicamente, é, mas também de deixar um registro aqui aos servidores da casa. É, eu atuo há muitos anos aqui perante a agência reguladora e todas as discussões sempre fomos muito bem atendidos e de forma sempre muito respeitosa. Mesmo nas divergências, é, é, nós sempre conseguimos é, debater as ideias de uma forma muito respeitosa e, e, e muito é, polida, tentando chegar. É, nos argumentos justos de parte a parte. É, sobre o mérito, eu, eu confesso que eu vou dispensar a apresentação, porque eu entendo que o debate que nos precedeu, é, é, toda a discussão, essa já é uma discussão intensa. Esse pleito da, da usina hidrelétrica de Santo Antônio, ele foi colocado em julho de 2020. É, com um ano de antecedência em relação ao ciclo 21-22. Nós tivemos oportunidade, durante o processo do ciclo 21-22, fazer sustentação oral, entrar com recursos, é, é, buscamos uma proteção judicial para não é, é, consolidar, materializar é, é, os efeitos da, do que nós entendíamos que, que não era aplicável ao nosso caso, dado se tratar de uma garantia de talícia. Então, nós estamos entendendo aqui, pela discussão que nos antecedeu, pela deliberação que nos antecedeu, que esse caso concreto que nós trouxemos, ele de algum modo já foi atendido, já está deliberado é, por conta disso. Então é só um registro mesmo de agradecimento a vocês é, é, e reiteramos aqui o nosso pleito original e os nossos fundamentos. Obrigada. Obrigada, agradeço, senhora Gerusa, pela manifestação, pelos cumprimentos, pelos. Pelas palavras de incentivo, sem dúvida, é uma grande responsabilidade aqui sentar nessa cadeira e abrir portas aqui para as mulheres na liderança do setor elétrico. Procuradoria. Muito obrigado, Camila. Obrigado. Agradeço a Gerusa também, grande profissional do setor elétrico, uma profissional, é, Camila, muito leal no tratamento das causas, leal e competente. E realmente não, a Procuradoria não tem o que acrescentar diante do que já foi exposto. Trata-se da análise dos requerimentos administrativos interpostos pela SAES e SBR para o afastamento do período de transição estabelecido no artigo 8 da Resolução 559 de 2013, que trata do período de transição entre o valor da TUST estabilizado vigente e o novo valor da TUST a ser calculado pela ANEL para as em Santo Antônio e Girau. Como mencionado no relatório deste voto, na data de hoje, a diretoria colegiada da ANEL deliberou sobre o resultado da CP67 de 2021. Nesta deliberação, decidiu a ANEL por afastar a regra de transição para os geradores com tuste estabilizada para as usinas que tiveram a tuste calculada nos termos da resolução 267, de 5 de junho de 2007, e que foram licitados antes foram licitadas antes da publicação da resolução 559 13. Tal decisão incluiu os casos pretéritos em que a nova tuxa calculada foi inferior ao valor da taxa estabilizada. Portanto, a regra geral decidida pela ANEL, nesta reunião, é, naquele processo administrativo, já contempla os casos da OHS Santo Antônio Giral relatados neste processo administrativo. A norma de organização número 1, um, a anel aprovada pela resolução 273 de 10 de julho de 2007 dispõe que a anel pode declarar extinto o processo administrativo quando exaurida sua finalidade ou objetivo da decisão se tornar impossível inútil ou prejudicando por fato prejudicado por fato superveniente desta forma considerando que a regra geral e abstrata aprovada hoje pela anel já contempla os requerimentos a SAES e sbr aportados neste processo administrativo Concluo pela extinção desse processo administrativo por perda de objeto. Passo ao dispositivo, diante do exposto, que consta do processo número 48.500.0010.28.2021.92, voto por declarar a perda de objeto dos requerimentos administrativos interpostos pela SAESA e ESBR para o afastamento do período de transição da TUS para as OHS Santo Antônio e Giral, estabelecido no artigo 8 da Resolução 559 de 2013, ao voto. Em discussão. Em votação. Eu também vou arguir a suspeição conforme o artigo 13 do anexo da norma 273 de 2007. Não sei se eu perdi a conexão, mas eu não estou ouvindo a diretora Camila. Diretor? O, diretor, o diretor Giacomo acabou de votar. Bem, estou é, aguardando aqui o voto do diretor Efraim, ele não votou. Bem, no caso, como a diretoria aprovou no voto anterior o, a discussão do mérito, né, é, esse processo não teria mais razão de existir. Poderia ser até monocraticamente ser decidido, razão pela qual eu acompanho a proposta de voto do eminente relator. Diretor Efraim, desculpa, eu só fazer uma uma correção, o Diretor Diácomo é, é, não, afast... é, não voltou, né? Arguiu a suspensão para votação desse nesse processo. Diretor Efraim, bom, acho que a gente perdeu a conexão com o Diretor Efraim. Mas a diretoria, por maioria dos votantes, decidiu declarar a perda de objeto dos requerimentos administrativos interpostos pela Santo Antônio e Energia Sustentável do Brasil para o afastamento do período de transição da tarifa de uso do sistema de transmissão para usinas hidrelétricas Santo Antônio Geral, estabelecida no artigo 8 da Resolução Normativa 559 de 2013. Peço ao secretário-geral de junto que anuncie o próximo item a ser julgado. É pedido do relator haverá uma pequena inversão na ordem da pauta, de forma que eu chamo na sequência o item 8, processo 48.500.0049.35.2011, resultado da consulta pública número 84 de 2021, instaurado com vistas a colher subsídios e informações adicionais para aprimoramento da regulamentação do artigo 3, terceiro da lei número 14.120.2021, Referente à alienação, transferência de concessionários permissionários ou autorizados do setor elétrico, ou transferência à gestão da Secretaria de Coordenação e Governança do Patrimônio da União do Ministério da Economia, SPU ou de bens e instalações encampados e desapropriados com recursos da Reserva Global de Reversão, RGE, denominados bens da União sob Administração BUSA. Diretor-relator, Sandoval de Araújo Feitosa Neto. O decreto lei 1383 de 1974 determinou que os bens e instalações encampados e desapropriados com recursos da conta de reversão global de, da conta de reserva global de reversão ficariam integrados à mesma conta, como patrimônio da União em regime especial de utilização no serviço público sob a administração da Eletrobras. Esses ativos são conhecidos como os bens da União sob administração do Aravante, denominados BUSA. Em 18 de julho de 17, por meio da portaria 4659, a diretoria delegou à SFF a competência de autorizar a Eletrobras a alienar busas inservíveis ao setor elétrico. Em 1 de setembro de 2020, foi editada a medida provisória 998. Convertida na Lei 14.120 de 2021, que alterou os artigos 2o e 3o do decreto Lei 1383, buscando dar destinação definitiva aos busas que deixarão de ser administrados pela Eletrobras. Em 21 de setembro de 20, fui designado. 21 de setembro de 20. Aqui é, deve ser 20, é de 20. Fui designado por sorteio. Relator da matéria. Em 14 de dezembro de 2021, foi, foi instaurada a Consulta Pública 84 de 2021 para debater a regulação do artigo da Lei 14.120. Em 9 de maio de 22, foi enviado à SPU a nota técnica 81, elaborada pela SFF, SFE e SFG que avalia as contribuições recebidas na consulta pública e recomenda a minuta de ato conjunto a ser firmado entre a ANEL e a SPU para a regulação da matéria. Em 18 de maio de 22, a SPU encaminhou a nota técnica 22070, com a manifestação favorável quanto ao mérito da minuta de ato conjunto a ser firmado entre a ANEL e a SPU, somente com sugestões de redação, sem alteração de conteúdo. Em 23 de maio de 2022, a SPU encaminhou para o parecer 337 da Procuradoria-Geral da Fazenda Nacional, com sugestão de incorporação de outros ajustes de redação no ato conjunto a ser emitido. Este é o relatório. Procuradoria. Muito obrigado, senhora diretora geral substituta, é, doutor Sandoval. A Procuradoria não emitiu parecer nesse caso específico, mas participamos de diversas reuniões conduzidas pela sua assessoria por Leandro, com a participação da da SFF, talvez até da atual diretora geral substituta que serve aqui já desde já como testemunha. E estamos de acordo, doutor Sandoval, com a proposta que está sendo encaminhada. Muito obrigado, doutor Luiz Eduardo. É, bem, esse trabalho aqui foi um trabalho conjunto, literalmente conjunto, envolveu as três áreas de fiscalização, uma vez que esses bens estão hoje sob o patrimônio e administração da Eletrobras e a ANEL tem que aprovar que esses bens são inservíveis à prestação de serviço. É, considerando que a lei é uma vez considerados inservíveis, esses bens retornam à União, representada neste polo pela SPU, Secretaria de Patrimônio da União, houve a necessidade, e assim previa o dispositivo legal, que houvesse uma interação, uma aprovação conjunta da ANEEL e da Secretaria de Patrimônio da União. Eu não vou fazer eh, a leitura do voto, e para isso eu solicitei uma apresentação técnica. A ser realizada pela SFF. A apresentação será feita pelo Márcio Souto. Isso. Fique à vontade, Márcio. Opa. Obrigado. É, só ver como é que faz aqui. Não, não, não é essa apresentação. Aqui é não, eu mandei pelo e-mail. Bom, bom dia a todos, bom dia senhores da diretoria, Camila, diretora geral. Eu é, uh, Vou fazer a apresentação, né? Da... Da... tá opa, se, é, se... Então, tá. bom, inicialmente, né? O decreto lei 13.383/74. Determinou que os bens de instalações encampados se de desapropriados com recursos e contas da Reserva Geral da, de Reversão, na né, RGR, ficariam integrados à mesma conta com o patrimônio da União em regime especial de utilização de serviços públicos, só de administração geral da Eletrobras. É, mediante anuência prévia por parte do órgão regulador, né, é, a Eletrobras poderia alienar os bens e instalações correspondentes ao BUSA e transferir a sua administração para as empresas subsidiárias e associadas. É, com relação a essa transferência, a respectiva administração a empresa subsidiária e associada foram concedidas por meio de convênios é somente a gestão desses bens, né? Da administração, instalação, em proveito do serviço público de energia elétrica. Atualmente é, existem 1.994 busas, né? Esse dado foi informado pela Eletrobras. É, em 2020 foi emitida a medida provisória 998, que foi convertida em lei, na lei 14.120, né, em 2021, e alterou o decreto-lei 1383, é, acrescentando essas destinações ao BUSA, né, que são essas três. Eles podem ser alienados, eles podem ser transferidos à administração dos concessionários ou eles podem ser transferidos à gestão da Secretaria de Coordenação e Governança do Patrimônio da União, da Secretaria Especial de Desestatização. É, é, a lei também é, determinou que a ANEL é, normatizasse essa, esse processo de alienação. Diante disso, a gente abriu a consulta pública 84 de 2021, né? onde foi apresentada uma minuta de proposta de resolução, a nota técnica que subsidia né, essa, essa minuta a 2.62 de 2021 e a lista de bens é, atualmente aqueles 1.994 bens foi disponibilizada também nessa consulta pública. É, como resultado nós tivemos é, 19 contribuições ao total de sete agentes. É, dessas 12 é, não foram acatadas duas foram acatadas e cinco a gente considerou fora do escopo de regulamentação é, mas na frente eu falo sobre essas cinco especificamente é, pode... aí eu vou dar um, agora um panorama geral é, da da norma né? A lei, ela divide os bens em bens móveis, imóveis, é, servíveis e não servíveis. Então, inicialmente, a destinação dos bens móveis, né, servíveis, considerados servíveis, é, é, essa servibilidade, ela vai ser declarada pelos, pelos próprios concessionários ou pela Eletrobras e será transferidos ao, aos agentes, né, no caso das concessionárias, é, sem ônus, e sem direito à indenização. Se o bem móvel for inservível, é, a própria concessionário ou a Eletrobras que declara a não servibilidade dela, é, existe uma solicitação, né, por se não servir, é, a anel concede a anuência para houver a alienação dela. Se, se a empresa não conseguir alienar, ela pode baixar o bem. É, o produto da alienação, o resultado da alienação, ele é convertido de volta à conta, à conta da RGR. Tá? Sendo que existe uma taxa ali de 10% definida na lei para fins de administração que fica com a, a, a empresa que alienou. É, com relação aos bens móveis, a lei e a resolução, ela, ela é um pouco mais rigorosa. Então, se o bem é servível, é, ele é transferido à a, a concessionária, é, mas é transferido somente à gestão. É, é, esse bem, ele não também não não é passível de indenização e ele não fica no patrimônio da concessionária. Ele fica considerado como patrimônio da união. Então ele não compõe o patrimônio da concessionária. É, se o bem for imóvel inservível, é, a ideia geral é que esse bem ele é Seja transferida à união. Então, inicialmente é declarada a inservibilidade dele, né, pela Eletrobras ou pela concessionária. É, a união, por meio da secretaria, de, pela SPU, né, é, ela manifesta se ela deseja ou não o bem, se ela deseja é, ficar com o bem, o bem é transferido à união. Caso ela não tenha interesse, é, a concessionária, ela tem, é, pode alienar esse imóvel, tá? É, e da mesma forma que o bem é móvel é, o resultado é convertido à conta RGR e também a taxa de administração ela tem direito a 10%. É, e por fim né, é, existe um processo específico de fiscalização de cada bem, né, que, daqueles 1994, é, aquelas cinco contribuições que foram consideradas não afetadas aos bens, elas serão consideradas aqui, porque elas eram referidas a bens específicos, e não à questão da normatização né, do, do, da lei. E a SPU, que foi nosso parceiro aí na, na resolução, na, contribuiu bastante, ela já deu aquiescência com relação à resolução e tá de Ok. É isso. Obrigado pela atenção e tempo. Bem, obrigado Márcio. É, é, eu queria apenas destacar que neste caso especificamente nós é, nós analisamos dois processos, é, nós analisamos dois casos concretos. Foi muito utilizado esse termo nas votações precedentes e nós avaliamos dois casos concretos. Para é, exatamente retirar ativos que estavam sob administração da Eletrobras, no caso foi uma, uma, uma usina no interior do Paraná, e a usina do gasômetro, um ponto turístico que todos conhecem na capital do estado do Rio Grande do Sul. E, em todos esses dois casos, a ANEL analisou as áreas técnicas, a, a SPU também foi, foi análise, foi provocada, e também a própria Eletrobras. E agora é de bom tom que nós conclui, concluamos a, a regra, que trará estabilidade para análise dos processos de, de busas daqui em diante. É, peço licença, em razão da apresentação já feita pelo, pelo doutor Márcio, da SFF, para fazer a leitura do dispositivo do voto diante do exposto e do que consta do processo 48500004935 de 2020, voto por aprovar conforme minuta anexa ato conjunto a ser firmado entre a Agência Nacional de Energia Elétrica e a Secretaria de Coordenação e Governança do Patrimônio da União do Ministério da Economia SPU, que regula o artigo 3 da Lei 14120 de 2021 referente à alienação Transferência a concessionários, permissionários ou autorizados do setor elétrico ou transferência à gestão da SPU de bens e instalações encampadas e desapropriadas com recursos da Reserva Global de Reversão, RGR, denominados bens da União, sob administração BUSA. Este é o voto, senhora diretora. Em discussão. Bom, eu só queria parabenizar a SFF pela coordenação dos trabalhos, porque ano passado quando vocês reuniram conosco a SFG, foi meio assustador né, trazer esse tema naquele momento, né? então mas foi um trabalho bem integrado entre três SFs, como na minha opinião tem sempre que acontecer então parabéns a SFF aí por todo o trabalho realizado Eu também Ai, desculpe, vocês estão me ouvindo bem? Estamos ouvindo, diretor é que eu fiquei fora do ar há um tempinho, não sei o que aconteceu. É, eu quero só fazer aqui uma uma observação também em relação a esse caso. Eu, eu, esse é um dos motivos que nos orgulha, né? Porque eu acompanhei o caso de Busa nos, em todo, acho que em todo o tempo que eu estive na ANEL, desde 2001, quando ingressei na, na agência, e ver a solução desse caso, né? Que Durou tanto tempo de discussões, idas e vindas, e, e não é um assunto simples, é um assunto complexo. Eu fico muito feliz de, de também estar participando dessa sessão em que se resolve o caso. Eu, parabéns aí para todos que participaram ao longo dos anos nessa discussão. Bom, eu também queria fazer os agradecimentos às a, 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 a superintendências que trabalharam nesse processo, eu pude participar é, de perto, né? É, mas eu gostaria de agradecer especialmente a condução desse processo pelo relator, que a gente teve a ajuda também do, do assessor Leandro, que foi fundamental nas interações com a SPU. E, de fato, é uma grande conquista para a ANEL e para o setor a regulamentação dessa matéria. Diretora Camila, uma vez que você fez uma referência ao Leandro, também quero fazer aqui uma referência especial ao. Ao assessor, ex-assessor da diretoria geral, Kugler, que também teve uma participação muito importante quando discutíamos a publicação da medida provisória 998, em que esse assunto também foi inserido naquela medida provisória. Kugler, que hoje está lá na, em Itaipu, Nacional, mas teve também uma participação muito importante nesse processo. É verdade, diretor, bem bem lembrado. E também gostaria de parabenizar o Márcio pela pela apresentação técnica. Parabéns. É, em votação. Eu voto com o relator. Eu também acompanho o voto do relator. Também voto com o relator e proclamo que a diretoria, por unanimidade, decidiu aprovar o ato conjunto a ser firmado entre a ANEL e a Secretaria de Coordenação e Governança do Patrimônio da União do Ministério da Economia, SPU, que regula o artigo 3 da Lei. Número 14.120, 2021, referente à alienação, transferência a concessionários, permissionários ou autorizados do setor elétrico, ou transferência à gestão da SPU de bens e instalações encampados e desapropriados com recursos da Reserva Global de Reversão, denominados Bens da União sobre Administração, BUSA. Por favor, secretária adjunto, enuncie o próximo item a ser deliberado. Item 3. Processo 48.500.00.48.99.2021.68. Postergação da vigência das tarifas da CEMIG Distribuição SA, CEMIG-D, definidas pela Resolução Homologatória nº 2877 2021 diretor relator Sandoval de Araújo Feitosa Neto. E havia um pedido de sustentação oral, mas houve a desistência do autor do pedido. Muito obrigado, senhor secretário. É, a Cemig Distribuição, é concessionária do serviço público de distribuição de energia elétrica, sediada na cidade de Belo Horizonte, atende aproximadamente 8,8 milhões de unidades consumidoras, cujo consumo de energia elétrica representa atualmente faturamento anual da ordem de 18,5 bilhões de reais. Em 28 de maio de 21 foi aprovado o reajuste tarifário anual da Cemig, Conforme a resolução homologatória 2877, quando as tarifas foram, em média, reajustadas em 1,28%. Essas tarifas são válidas até 27 de maio de 22, estando um novo reajuste previsto para ocorrer a partir de 28 de maio de 22. Em 18 de maio de 22, realizei reunião com representantes da CEMIG para discutir aspectos relacionados ao reajuste da empresa. Em 23 de maio de 22, por meio do ofício 190, o Ministério de Minas e Energia informou que no âmbito do processo de capitalização da Eletrobras, há perspectiva de realização de aporte de inicial de 5 bilhões de reais na conta de desenvolvimento energético até o final do mês de julho de 22. Em 23 de maio de 22, a Cemig encaminhou por meio da carta 147A em caráter excepcional, proposta de reversão de parte dos créditos referentes à ação judicial de exclusão do ICMS da base de cálculos do PASEP-COFINS. É o relatório. Procuradoria. E, senhores diretores, a Procuradoria não tem consideração de mérito a fazer, reajuste tarifário, aplicação direta da lei e do contrato. Trata-se da avaliação. Obrigado, doutor Luiz Eduardo. Trata-se da avaliação dos elementos necessários à tomada de decisão. A respeito da postergação da vigência das atuais tarifas da CEMIG, alternativamente à aplicação imediata do reajuste tarifário previsto para vigorar a partir de 28 de maio de 22. A ANEL tem mantido diálogo constante com os poderes executivo e legislativo para avaliar todas as alternativas possíveis, respeitando os contratos firmados, de ações que possam ser tomadas dentre elas e não se limitando à utilização de créditos de PIS, PASEP e da cofins e consequente devolução de créditos tributários aos consumidores, em decorrência da retirada do imposto sobre circulação de mercadorias e serviços (o ICMS) da base de cálculo daquelas contribuições das faturas de energia elétrica; 2. incorporação imediata de receitas não destinadas à modicidade tarifária dentre elas migração de consumidores encerramento contratual antecipado ultrapassagem de demanda excedente de reativos e três diferimento de parcela B por parte das distribuidoras como também reversão imediata de receitas de receitas de ultrapassagem de demanda e excedente de reativos que são receitas abatidas da parcela B no processo de revisão tarifária para concessionárias de contrato antigo, em que pesem os maciços esforços empreendidos pelas equipes da ANEL nessas soluções, a complexidade de cada uma delas exige tempo adicional para sua viabilização e operacionalização. Adicionalmente, destaca-se a recente aprovação pelo Tribunal de Contas da União da continuidade do processo de capitalização da Eletrobras processo esse que prevê aportes da conta na conta de desenvolvimento energético. Considerando o impacto desta rubrica no cálculo da tarifa de distribuição, não seria possível utilizá-las no RTA em tela, caso a data de vigência das novas tarifas fosse mantida em 28 de maio de 22. Registre-se oportunamente, como já é, reforçado e destacado pelo eminente procurador que a implementação do reajuste tarifário é um direito contratual das distribuidoras aos passo ao passo em que expressamente disciplinado no contrato de concessão e com condições previamente conhecidas desse modo o cálculo definitivo da tarifa manterá o Equilíbrio econômico-financeiro do contrato. Assim, conforme indicado no relatório deste voto, a proposta de prorrogação do reajuste e, portanto, das tarifas foi acordada durante reunião com a própria distribuidora. Ademais, a distribuidora submeteu para consideração da ANEL e do relator Proposta de reversão de parte dos créditos referentes à ação judicial de exclusão do ICMS da base de cálculo do PASEP e da Cofins. Nesse sentido, a distribuidora propôs a reversão, como componente financeiro, a quantia de 1 bilhão 264 milhões, como forma de contribuir com, para a modicidade tarifária entendo necessária a postergação da vigência das tarifas da Cemig, definidas pela resolução 2877, até que as medidas elencadas anteriormente estejam aptas a serem aplicadas no processo de reajuste tarifário da distribuidora, ficando eventual diferencial de receitas decorrente desta prorrogação para mais ou para menos a ser corrigido pela Selic e compensada no Evento tarifário de 2023. Isto posto, concordo com a proposição de reversão apresentada pela distribuidora, entretanto, essa reversão somente se aplicará quando dá homologação da, do reajuste tarifário da distribuidora. E aqui, senhores diretores, antes de passar para o dispositivo do voto, eu gostaria aqui de destacar que. Eh, quando o reajuste tarifário da CEMIG se aproximou, a, a diretoria eh, daquela companhia, o seu presidente, o doutor Reinaldo, como também o doutor Alexandre, nos, procuraram, eh, nos procuravam no sentido de encontrar uma solução que atendesse de forma conjunta e simultânea os interesses legítimos da empresa enquanto corporação, eh, e representante do governo do estado de Minas Gerais e ao mesmo tempo também atenuasse os efeitos tarifários para os consumidores também do estado de Minas Gerais. Naquele momento eh, estávamos discutindo apenas a possibilidade de reversão, uma vez que diversas ações já teriam sido feitas por esta agência, inclusive. E nesse sentido houve a havia a sinalização de aprovação do processo de capitalização pelo Tribunal de Contas da União. Naquele momento, em comum acordo eh, com o relator e a, a, a CEMIG, eh, nós concordamos em prorrogar o reajuste tarifário, de forma a que os 5 bilhões que estão. É, assegurados com o processo de capitalização, já tragam atenuação tarifária não apenas para os consumidores de Minas Gerais, mas também de outras unidades da Federação. Então, para não termos que reprocessar o reajuste tarifário, assim fizemos. Esperamos que nos próximos dias é, já tenhamos como é, operacionalizar este aporte na conta de desenvolvimento energético. Então, feitas essas considerações, me permitam passar para a leitura do dispositivo do voto, que diante do exposto e do que consta do processo 48500004899 de 2021, eu voto por emitir resolução homologatória conforme minuta anexa, a fim de prorrogar por 15 dias a vigência das tarifas de aplicação, parâmetros e dispositivos associados das tabelas 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 e 9 da resolução homologatória 2877 de 2021, até a homologação das tarifas atinentes ao processo tarifário de 22 da concessionária, ficando eventual diferencial de receitas decorrente dessa prorrogação, para mais ou para menos, a ser corrigido pela Selic e compensado no evento tarifário de 2023. Também estabelecer como componente financeiro o valor de 1 bilhão 264 milhões relativo à reversão de parte dos créditos referentes à ação judicial de exclusão do ICMS da base de cálculo do PASEP da COFINS. Este é o voto. Em discussão. Bom, queria só parabenizar o, o relator pelo encaminhamento. É, acho que é uma medida prudente, é, que respeita os contratos e que leva em consideração um fato novo, que é essa questão da aprovação da capitalização da Eletrobras pelo TCU e da informação encaminhada pelo Ministério de Minas e Energia de um cronograma para a conclusão desse processo. Ainda no, no mês de, de, de junho. E aí, com isso, a ANEL vai poder é, fazer, é, proceder com a instrução da revisão das cotas da CDE em momento oportuno, a fim de se considerar aqui nesse processo tarifário. Então, eu acredito que foi, é uma decisão acertada neste momento. É, em votação. Eu volto, eu volto com o relator. Desculpe, diretor é, Giacomo, é, é a força do hábito. Eu, eu também acompanho o voto do relator. Também voto com o relator e proclamo que a diretoria, por unanimidade, decidiu prorrogar por 15 dias a vigência das tarifas de aplicação, parâmetros e dispositivos associados das tabelas 1 a 9 da Resolução Homologatória 2877-2021. Até a homologação das tarifas atinentes ao processo tarifário de 2022 da concessionária, ficando eventual diferença de receitas decorrente dessa prorrogação para mais ou para menos. Seja corrigida pela taxa Selic compensada no evento tarifário de 2023. E estabelecer como componente financeiro o valor de R$ 1 bilhão 264 milhões ,00, relativa à reversão de parte dos créditos referentes à ação judicial de exclusão do ICMS da base de cálculo do, PI, é, do PIS, PASEP e COFINS. Peço ao secretário-geral adjunto que. Enuncie o próximo item. Item 4. Processos 48.500.0035.66.2021.11 e 48.500.0022.45.2022.81. Proposta de abertura de consulta pública com vistas a acolher subsídios e informações adicionais para aprimoramento da proposta referente à revisão tarifária periódica da Cooperativa Aliança a Cooper Aliança e a definição dos correspondentes limites dos indicadores de continuidade de duração equivalente de interrupção por unidade consumidora o DEC e de frequência equivalente de interrupção por unidade consumidora o FEC para os anos de 2023 a 2027. Diretor relator Elvin Neves Guerra. Contrato de Perdão. Elétrica estão dispostos só um minuto. Diretor, eu, tô, eu vou tá cortando um pouco. Se eu puder voltar. Vamos só aguardar a reconexão do diretor Elvis. Só um minuto. Doutor Elvio, é, nos escuta? Eu estou ouvindo bem. Então, você pode continuar a sua leitura. A, a leitura foi interrompida, então a sala não escutou nada. Se puder retomar do início. Ok, é isso. O contrato de concessão de distribuição 145-2002-ANEL, que regula a exploração dos serviços públicos de distribuição de energia elétrica na área de concessão da cooperativa Aliança, Cooper Aliança, estabelece a data de 29 de agosto de 2022 para a realização da revisão tarifária periódica da concessionária. As metodologias e procedimentos aplicáveis às revisões tarifárias periódicas das concessionárias de distribuição de energia elétrica estão dispostas nos módulos 2 e 7 dos procedimentos de regulação tarifária ou que tratam respectivamente do cálculo da revisão tarifária e da estrutura tarifária. Em 8 de novembro de 2021, na 44ª Sessão de sorteio público ordinário, o presente processo foi distribuído à minha relatoria. Em 27 de janeiro de 2022, as informações iniciais para subsidiar o cálculo da revisão tarifária foram solicitadas por meio do ofício 13 de 2022, sendo que os dados foram encaminhados pela concessionária por meio do ofício número 35, de 14 de abril deste ano. Em 28 de março de 2022, a Superintendência de Regulação dos Serviços de Distribuição, SRD, emitiu a nota técnica número 19, que apresentou os procedimentos e a metodologia utilizada para a proposta de estabelecimento dos limites dos indicadores de continuidade, DECFEC, dos conjuntos de unidades consumidoras da Cooper Aliança, para os anos de 2023 a 2027. Em 29 de abril de 2022, por meio do memorando número 55, a Superintendência de Regulação Econômica e Estudos de Mercado, SRM, prestou as informações concernentes ao contrato bilateral que a distribuidora possui com a Copel Comercializadora SA. Em 4 de ma maio de 2022, por meio do memorando 126, a Superintendência de Fiscalização Econômica e Financeira, CFF, informou os valores para a composição da base de remuneração da Cooper Aliança os valores brutos concernentes a outras receitas, ultrapassagem de demanda e excedente de reativos. Em 8 de maio de 2022, a SRD, pelo memorando 88, enviou informação acerca das perdas técnicas na distribuição da concessionária. Em 16, 16 de maio de 2022, a Superintendência de Gestão Tarifária realizou. Reunião técnica com representantes da Cooper Aliança para discussão da proposta de revisão tarifária periódica desta distribuidora. Em 16 de maio de 2022, a Superintendência, a superintendência de Gestão Tarifária também realizou reunião técnica com representantes. Aqui está repetido, mas eu vou dispensar. Então, vou pular esse ponto que repetiu no, no, no relatório. Em 18, no dia 18 de maio de 2022, seria realizada a reunião com os representantes do Conselho de Consumidores para a apresentação dos resultados preliminares, contudo não houve resposta à convocação encaminhada pela SGT e no mesmo dia as planilhas de cálculo preliminares para fins de abertura desta consulta pública foram encaminhadas ao Conselho de Consumidores. Por meio da nota técnica número 77, a SGT é, a nota técnica de 19 de maio de 2022, a SCGT apresentou a proposta de cálculo a ser submetida à consulta pública da revisão tarifária que está em discussão nesta sessão, é o relatório. Procuradoria. Muito obrigado. É, também sem considerações a fazer doutor Elvio em relação a processos de reajuste, nesse caso aqui, a abertura e consulta pública para revisão tarifária. Bem, obrigado, Luiz Eduardo. A revisão tarifária da Cooper Aliança conduz ao efeito médio, a ser percebido pelos consumidores, de 15,93%, sendo de 13,66% em média para os consumidores conectados na alta tensão e de 17,36% em média para os consumidores conectados na baixa tensão. Eu solicitei também uma apresentação técnica para este. Para este processo. Então, eu vou pedir então que seja realizada a, a apresentação, por favor. É, bom dia a todos é. presentes, e bom dia aos, também que a, nos acompanham de forma virtual. E um bom dia especial, quase boa tarde aos novos diretores empossados, Diaco e Camila. Vou fazer aqui a apresentação do resultado preliminar referente à revisão tarifária periódica de 2022 da Cópera Aliança. Como já antecipado pelo diretor Elvio, é, o efeito previsto é de 15,93%, né? efeito esse decorrente da variação dos itens de custo que compõem as tarifas. Os itens de parcelar estão contribuindo com 7,4% para o efeito médio. Distribuição 0,79%, e a diferença entre os componentes financeiros é, observados no período atual em relação àqueles considerados no ano anterior, contribuindo com 7,73%. O efeito médio não é uniforme para todos os consumidores da área de concessão. Né? Para o grupo A, está sempre visto um efeito menor de 13,66%, e para o grupo B, um efeito maior de 17,36%. Esse efeito maior para o grupo B decorre da variação dos custos é, da rede de baixa tensão da distribuidora, que afetam os consumidores do grupo B. Para o supergrupo B1, o efeito é projetado de 16,68%. Passo aqui ao maior detalhamento dos itens que mais afetaram esse processo. Começo pelos encargos setoriais. É, que contribuíram de forma expressiva, né? Destaco aqui os principais: a CDE Uso, o Encargo de Energia de Reserva (EER) e o ProInfa, né? Que contribuíram respectivamente com 5,29, 1,66 e 0,91%. São itens que têm impressionado não só o, o processo da Copra Aliança, como também de outras concessionárias é, já homologadas esse ano. Com relação aos custos de transporte, eh, destaca-se o efeito decorrente dos do, custos de muste e transporte de taipu, com um 0,98%. Cabe aqui esclarecer que, é um, por ser um item diferente do observado em outras distribuidoras, né, a Cooper Aliança passou eh, da condição de supridora e realizou um contrato mediante licitação pública com a Coppel, né? Com essa contratação, a, a distribuidora passa a receber uma fração de cotas de CCGF, energia de Taipu e Angra, sendo que a energia de Taipu é, tem essa questão dos custos de transporte que são aqui considerados. Né? Então, no processo tarifário de 2021, não foi é, considerado nenhum custo decorrente do transporte de Taipu e agora está sendo considerado. Esse aí é o motivo para o efeito de 0,98 nesse item. É, destaco aqui também um custo um efeito decorrente do aumento dos previstos né, para o custo do uso de sistema de distribuição que a concessionária tem com a Celesc 2,29%. Por fim é, apresento aqui é, os itens de energia que mais contribuíram é, tem-se aqui o efeito CCGF que na verdade é um aumento do montante justamente em função da alteração da modalidade contratual de contratação de energia. É, efeito de contrato bilateral. Esse contrato bilateral ele é mais barato, ele é benéfico né, para pra, as tarifas. Né, e aqui está sendo considerado a, a alteração de, dois, é, de um terço desse, de, desse contrato, do montante de energia contratada. Né, dois terços dessa redução dos custos de energia já foram percebidos no processo tarifário de 2021. Passo aqui a parcela B. É, com relação à parcela B. É, eu destaco aqui como itens principais os três é, intermediários ali da tabela anuidades, remuneração e depreciação que são itens associados à nova base de remuneração regulatória a qual passará por auditoria e fiscalização da F SFF aqui eu cito os componentes financeiros é, previstos os três primeiros itens aqui de maior impacto né que são associados à CVA são itens estimados pela própria concessionária nessa fase preliminar, mas que na versão final é, passará também por fiscalização da, da agência e, e apuração pela SGT. Aqui, um outro item de destaque é a diferença entre os financeiros de previsão de risco hidrológico e reversão do risco hidrológico, é, também decorrente da, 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 do fim do, do suprimento. E, por último, é, como item de modicidade tarifária, é, o financeiro associado à conta escassez hídrica. Né? Destaco aqui que a concessionária Copra Aliança não possui crédito de piscofim. De piscofim desculpa. Com relação à composição das tarifas, destaco que o principal item de custo nas tarifas são os tributos, com participação de 28%, seguido de energia, 24,5%, distribuição de 16,8%, Encargos 15,7 e transporte 14,6. É, gostaria de fazer uma outra consideração né, com relação à aplicação da lei 14299. Né. Então, a compra-aliança, por ter um mercado inferior a 350 gigawatt hora anual, é, ela é passível de ser contemplada. e Os consumidores devem ser contemplados por, por uma redução decorrente da aplicação da lei. No entanto, a Tendo em vista que a comparação das tarifas da cooper, da cooper Aliança será feita com a CELESC, concessionária que ainda passará para o processo tarifário esse ano, nessa fase preliminar, os efeitos aqui apresentados não consideram a, a aplicação da lei. Gostaria de passar a palavra agora para o Davi, que vai apresentar sobre os indicadores de continuidade. Com licença. Bom dia a todos os presentes e todos que acompanham essa reunião. Vou passar brevemente sobre, é, com, para os indicadores de continuidade né, da Cooper Aliança, que serão estabelecidos para o período de 2023 a 2027. É, a Cooper Aliança é uma empresa de menor porte, então ela tem uma característica de possuir apenas um conjunto né, de unidades consumidoras, então, os limites e os indicadores apurados desse conjunto coincidem com os indicadores globais da distribuidora. Então, nesse primeiro gráfico, nós temos aí o histórico de apuração do indicador DEC da empresa aí na, nas barras azuis, né? o limite na barra azul já estabelecido até 2022. E na barra, na, oh, na barra azul, não, perdão, na linha azul, né? os limites já estabelecidos até 2022. E na linha verde, o limite que está sendo proposto para os anos de 2023 a 2027. Então, a gente verifica aí que a empresa é, apurou dentro dos limites nos anos de 2020 e 2021, né? e os limites para 2023 a 2027 estão sendo mantidos na proposta apresentada. Isso se deve uh, ao fato de a Cooper Aliança já estar com limites que são os menores limites aí da, da, entre as distribuidoras do seu. Então, assim, ela está dentre os, o, é, as empresas que, tem, que, que fazem parte do benchmark e dos limites, né? por essa razão não está sendo proposta é, uma redução para ela nesse momento para o dec. Esse gráfico agora mostra o indicador Fec, né, de forma análoga. Nas barras nós temos os valores apurados pela empresa. A linha vermelha o limite atual dela já, e já estabelecido no passado. E na linha verde a proposta de limites de FEC para os próximos anos, né? Então para o FEC já está sendo proposta uma redução ali de cinco para quatro interrupções, né? No indicador da distribuidora. Eu agradeço a todos aí pela atenção. Bom, eu, perdão, estão, estão me ouvindo? Estamos ouvindo. Ok. Então, quero agradecer inicialmente a apresentação do Leonardo e do Davi. É, acho que são apresentações, assim, como sempre, muito objetivas e didáticas, muito claras e apresentaram aqui todos os elementos que fazem parte da revisão tarifária da Cooper Aliança e que será submetida, claro, à audiência pública, que é o que estamos deliberando aqui nesta sessão, e também eu já vou de antemão pedir licença para a diretora Camila, diretor Sandoval, diretor Giacomo, diretor Efraim, para não ler a fundamentação, porque tudo que está na fundamentação já foi apresentado aqui pelo Davi e pelo Leonardo. Mas quero, antes disso, agradecer. Antes de ir para o dispositivo, eu quero agradecer também aos colegas da SFF, da SRM, da SRD, que atuaram e contribuíram é, com a proposta, essa proposta que está sendo apresentada agora. E também fazer aqui alguns comentários, que eu sempre gosto de destacar, né, a importância das pequenas distribuidoras para o setor elétrico. É por meio delas que muitas vezes conseguimos... É atender a uma comunidade mais distante, muitas vezes localizada em áreas rurais. E no caso da Cooper Aliança, é, a cooperativa está situada no município de Sara, em Santa Catarina, e atende cerca de 40 mil unidades consumidoras, localizadas tanto no município de Sara quanto de Jaguaruna, Araranguá e Rincão. Essa cooperativa ela tem origem familiar, a Cooper Aliança, nos moldes em que opera hoje, foi criada em 1963, por meio da sua missão, que é distribuir energia elétrica com qualidade em serviços, como é o caso de todas as nossas distribuidoras, e tem atuado, claro, com ética e transparência, na conformidade com os princípios cooperativistas. De forma a contribuir para o desenvolvimento em sua área de atuação, ela vem é, fomentando o desenvolvimento das principais atividades econômicas da região. E aqui eu faço questão de salientar a apicultura, a confecção, a metalurgia e a indústria de descartáveis são os copos e, que, que são, são descartados. E a região é a maior produtora da América Latina desses, desse material descartado, além da produção agrícola, como não poderia de ser, deixar de ser. E como o Leonardo e o Davi apresentaram, este processo tarifário, a proposta que submetemos à consulta pública é de um efeito médio a ser percebido pelos consumidores no valor de 15,93%, sendo 13,66% para a alta tensão e 17,9%. 36 para a baixa, atenção, em média. Os detalhes e mais informações de como chegamos a esses números foram, foram da mesma forma que foram apresentados pelo Leonardo e pelo Davi, e também consta na nota técnica e na minuta de voto. Todos esses documentos estão disponíveis para acesso público. É, e por essa razão eu não vou, claro, que repetir, como disse inicialmente, aquilo que foi apresentado por eles. O que eu gostaria de fazer é aproveitar esse momento para convidar todos e todas as consumidoras, todos os consumidores é, atendidos pela Cooper Aliança para participar da consulta pública. E gostaria de convidar o Conselho de Consumidores. Ah, essa participação é, é muito importante. Então, nós temos percebido que não tem havido uma participação efetiva uma participação como nós gostaríamos que tivesse para a discussão dos dos valores, né, das dos, dos reajustes e revisões tarifárias que apresentamos em consulta pública, as associações representativas, as instituições municipais, a organização das cooperativas brasileiras, dentre todas as outras entidades que serão ah, al, alcançadas pela proposta que está é, sendo deliberada aqui, consulta pública é mais do que um instrumento de transparência das ações da ANEL, é também um instrumento de diálogo com a sociedade, por meio da qual nós buscamos melhorar a nossa é, atuação, e considerando principalmente a ótica dos principais atores envolvidos no processo. Eu, feito esses comentários e considerando as apresentações que foram é, realizadas, eu vou passar diretamente ao dispositivo,

também deste ano, com reunião virtual em 24 de junho de 2022, para colher subsídios e informações para aprimorar a proposta referente à revisão tarifária periódica de 2022 da Cooperativa Aliança, Cooper Aliança, a vigorar a partir de 29 de agosto de 2022, e definir os correspondentes limites dos indicadores de continuidade de duração equivalente de interrupção por unidade consumidora, conhecido como DEC, e de frequência equivalente de interrupção por unidade consumidora, o FEC, para 2023 a 2027, é o voto. Em discussão? Em votação? Eu voto com o relator. Eu também acompanho a proposta de voto do relator. Também voto com o relator e proclamo que a diretoria, por unanimidade, decidiu instalar... A consulta pública entre 25 de maio e 9 de julho de 2022, com reunião virtual em 24 de junho de 2022, para colher subsídios e informações para aprimorar a proposta referente à revisão tarifária periódica de 2022 da Cooperativa Aliança, Cooper Aliança, a vigorar a partir de 29 de agosto de 2022, e definir os correspondentes limites dos indicadores de continuidade de duração equivalente de interrupção por unidade consumidora, DEC, e de frequência equivalente de interrupção por unidade consumidora FEC para 2023 a 2027. Próximo item. Item 7. Processo 48.500.0057.94.2017.40. Resultado da consulta pública número 69 de 2021, instituída com vistas a colher subsídios e informações adicionais para aprimoramento das minutas de resolução normativa e dos procedimentos de pesquisa, desenvolvimento e inovação. O PRO-PID para a regulação do programa de pesquisa, desenvolvimento e inovação PID, PDI da Anel. Diretor relator, Sandoval de Araújo Feitosa Neto, e informe que há um pedido de sustentação oral. Obrigado, senhor secretário. Eh, o programa de pesquisa e desenvolvimento PRO-PID regulado pela Anel. Tem origem nas diretrizes estabelecidas pela Lei 9991 de 24 de julho de 2000. E é atualmente regido pelos procedimentos aprovados pela Resolução Normativa 754, de 13 de dezembro de 16. Em 26 de fevereiro de 2015, foi aprovada a emenda constitucional 85, também conhecida como emenda da inovação. Que introduziu a inovação como atividade de Estado e adicionou dispositivos na Constituição Federal para atualizar o tratamento das atividades de ciência, tecnologia e inovação. Em 8 de dezembro de 2015, foi promulgada a Lei 13.203, que deu diretrizes de inovação aos programas de pesquisa e desenvolvimento do setor elétrico. E em 11 de janeiro de 2016 foi sancionada a Lei 13243, conhecida como o novo Marco Legal da Ciência, Tecnologia e Inovação, que aprimorou as medidas legais já existentes de incentivo à inovação e à pesquisa científica e tecnológica no ambiente produtivo. A Agenda Regulatória da ANEL para o BN 19 1920 previu a Atividade 14, que, cri, que é objetiva é criar. Novos instrumentos de estímulo à inovação nas empresas visando ao avanço dos resultados de programa de pesquisa e desenvolvimento regulado pela ANEL e ao aprimoramento dos procedimentos do programa de pesquisa e desenvolvimento PRO-PD. Essa atividade consta da agenda regulatória para o bienio 21-22. Para iniciar as discussões com a sociedade sobre o tema, em 28 de junho de 2019. Foi aberta a tomada de subsídios, denominada época como consulta pública, 17 de 2019. As contribuições recebidas foram analisadas por meio de relatório apresentado na nota técnica 372. Em 23 de março de 2020, o processo foi a mim distribuído. A lei complementar 182, de 1 de junho de 21, que instituiu o marco legal das startups e do empreendedorismo inovador, autorizou as empresas com obrigações de investimento em PDI a aportar recursos em startups. Por ocasião da 46ª reunião pública ordinária, realizada em 8 de dezembro de 2020, esta diretoria colegiada decidiu instaurar a consulta pública 74 para receber contribuições sobre análise de impacto regulatório, a IR 2 de 2020, acerca do tema. Em, em 3 de novembro de 2021, na 41a Reunião Pública Ordinária, a diretoria colegiada da ANEL instaurou consulta pública 69 de 2021, com o objetivo de discutir as minutas de resolução normativa e dos procedimentos de pesquisa, desenvolvimento e inovação. Do o que será denominado daqui em diante PRO-PDI. Por meio da nota técnica 45 de 10 de maio de 22, a SPR realizou consulta à Procuradoria Federal junto à ANEL acerca de diversos pontos sobre a aplicação dos recursos de pesquisa, desenvolvimento e inovação PDI. Em resposta, a Procuradoria Federal emitiu o parecer 156 de 19 de maio de 22. Em 23 de maio de 20, por meio da nota de 22, por meio da nota técnica 46, foram analisadas as contribuições recebidas na consulta pública e foi apresentada a proposta de novo regulamento do, PDI, do Pro PDI. Este é o relatório. É, a sustentação oral será apresentada pelo senhor Fábio Maia Cavalcante, representante da empresa brasileira de pesquisa e inovação industrial, a EmbraPi. O senhor de 10 minutos. Boa tarde. Gastar um minutinho aqui falando da felicidade que eu tô de voltar à agência, alguns meses aí depois da, da minha sessão para a Embrapi. Parabenizar e dar as boas-vindas aos novos diretores. Né? Desejo muito sucesso. O desafio é grande, eu sei. E parabenizar também o Dr. Sandoval. O desafio maior ainda aí por alguns anos, né? a partir de, de agosto e desejar também muita sorte a todos. Ah, eu venho aqui primeiramente para parabenizar o trabalho SP que eu tive o prazer de trabalhar por sete anos lá dos meus dez aqui de agência antes de, de sair e eu percebi que nessa nesse novo programa nessa minuta muito do que a gente escutava de dores das empresas foram atendidas. Então o modelo ele está bem mais moderno, mais abrangente. E eu acho que de forma natural aí, ele vai trazer mais resultados e jogar os projetos mais para frente da cadeia de inovação. Tá? Então, porque a gente tenha de fato produtos e serviços que a sociedade possa possa sentir o efeito do investimento que é feito em PD. Ah, eu vou passar rapidamente aqui pela Embrapia até em consideração aos novos diretores, que eu acho que não acompanharam desde o início. A, o nosso trabalho e a nossa proposta, mas a Embrapia é uma organização social, então nós somos privados, sem fins lucrativos, mas temos um contrato de gestão com o serviço público, um, com o governo, na verdade, por meio do MCTI, que foi firmado em 2013, e ao longo dos anos mais três ministérios também pediram para entrar no nosso contrato, Ministério da Educação, Saúde, e por último, no ano passado, o Ministério da Economia, e também trabalhamos em alguns outros... É, projetos do governo, como por exemplo a Lei de Informática, o Rota 2030 do Ministério da Economia, em que esses, esses ministérios e, e o banco, o BNDES, por exemplo, eles aportam dinheiro na Embrapi para que a gente rode projetos de inovação dos diversos setores de uma maneira muito pouco burocrática, ágil, flexível e rápida. Né? O fato da Embrapi ser privada, ela tem essa possibilidade de ser bem mais flexível e bem mais ágil. Na operação desses recursos que vem do governo. E aí, a nossa proposta é que a ANEL seja aí mais uma parceira nossa. Até agradeço a confiança, porque na Minuta já aparece o modelo Embrapi como um modelo agora formalizado para ser aplicado pelas empresas de, com recursos regulados. Mas eu trago aqui uma outra proposta complementar à que já está na Minuta, para que a gente possa ainda fazer essa parceria maior, que é de um programa prioritário o anel embrapi Então, o nosso modelo é muito simples, a gente credencia. Ah, ICTs de ponta no Brasil, que podem ser eh, institutos de Ciência e Tecnologia, Universidades Federais, Institutos Federais, a gente tem um processo bem rigoroso para que elas possam levar o nome da Embrapia até o mercado, elas são conhecidas como unidades Embrapia a partir do momento que são credenciadas, então elas têm que demonstrar alta capacidade, já ter uma infra infraestrutura de ponta e também já ter experiência em trabalhar com empresas, em atender o mercado e ter essa relação direta. Hoje já temos 76 no Brasil, que são mais de 7 mil pesquisadores, e por esse mapa dá para ver que a capilaridade das ICTs que levam o nome de unidades Embrapi é bastante grande no país. Tá? Então a gente vai trabalhar ainda com novos credenciamentos, mas hoje já temos aí 76 e grande parte já atende também o setor elétrico. O o fluxo é muito simples e rápido. Então, a empresa que tem um desenvolvimento, que tem um desafio tecnológico, ela procura uma das 76 unidades Embrapi, senta, negocia diretamente com a unidade, sem interferência da Embrapi ou do próprio governo. A partir do momento que eles firmam esse contrato, que não precisa de edital, então a empresa, é, a contratação do projeto ocorre no tempo do empresário. Então, a partir do momento que o desafio surge, ele já pode procurar uma ICT, não precisa de edital, de preencher formulários. E a partir do momento que a contratação é realizada entre a empresa e a ICT, que vai desenvolver a tecnologia. A Embrapia aporta cerca de um terço do valor do projeto em recursos não reembolsáveis. Esse vem, é aquele recurso que a gente recebe dos ministérios. Então, de fato, a gente ah, não quer saber se o, o produto vai ser um sucesso, porque faz parte da inovação também que o produto não ocorra ou não seja finalizado. Isso é parte do processo, mas o recurso é não reembolsável, então a gente compartilha o risco. Junto com a empresa de desenvolvimento daquela tecnologia. Os outros dois terços do valor do projeto são divididos e negociados entre a empresa e a própria ICT que vai desenvolver a tecnologia. Tá, então, a gente consegue alavancar o recurso que a empresa privada coloca no projeto em cerca de dois terços. É um modelo alemão dos institutos Fraunhofer que foi aqui é, tropicalizado. Para o Brasil. No setor elétrico, uma informação bem interessante que, inclusive, o Dr. Sandoval trouxe na abertura da consulta pública é que 89% dos projetos que foram desenvolvidos no âmbito do programa foram ali voltados mais para o início da cadeia de inovação. Tá? E aí, fazendo um levantamento da Embrapí do que nós já temos em projetos de energia elétrica, cerca de 80% são ali nos TRLs, que são os níveis de maturidade tecnológica, de uma tecnologia entre 5 e 6. Então, é um a gente de fato chega os projetos um pouco mais para meio do meio para o final da cadeia de inovação tá então assim que a gente também quer trabalhar com os recursos da Anel ah, o que está hoje na minuta é o modelo tradicional da Embrapi que é esse modelo que eu expliquei para vocês em que a qualquer momento uma empresa procura uma ICT para contratar o projeto e a gente aporta cerca de um terço e a proposta que a gente traz complementar né a gente já está bem feliz que o modelo Embrapi entrou no, na minuta mas a gente Propõe aqui um modelo de programa prioritário que nós já utilizamos em outro setor, numa outra parceria que temos com o MCTI, que é da Lei de Informática, em que a empresa que aporta em PI dela tem é, benefícios fiscais. Aqui é um pouco diferente, mas ela aportaria também para ter alguns benefícios que eu vou falar à frente. Então o fluxo que a gente propõe para esse novo modelo de programa prioritário é que a empresa regulada de forma voluntária e isso seria mais, só mais uma das opções que estaria aí no, no programa, ela de forma regular, de forma voluntária poderia depositar parte do seu recurso regulado na Embrapi numa conta que a gente criaria uma conta anel Embrapi que vai fomentar somente projetos para o setor elétrico, tá? Às vezes, as, as empresas têm pouco recurso regulado, têm dificuldade em fazer inovação. A gente sabe que tem muitas empresas pequenas que, às vezes, não dispõem de, de capacidade técnica, de um departamento que cuide de inovação. Então, elas têm dificuldade em, em executar projetos. Então, elas poderiam depositar parte desse recurso na Embrapi. A partir desse momento, ela cumpriria com a obrigação da Lei 9991, no valor depositado na Embrapi e a gente utiliza, utilizaria esse recurso para rodar projetos somente no setor elétrico, tá? Então a gente conseguiria irrigar com recurso toda a cadeia de fornecedores do setor elétrico. Então uma startup, por exemplo, que quer desenvolver um, um robô para fiscalizar barragem, por exemplo, ela poderia ter acesso a esse recurso nesse formato nosso de alavancar o recurso que a empresa coloca, tá? Então a gente rodaria nesse modelo que eu expliquei para vocês, que é o nosso modelo tradicional, e ao final do, do, de um período que a gente poderia negociar com a ANEL, que melhor atenderia a ANEL, a própria Embrapi faria a prestação de contas de todos esses projetos que foram executados com esses recursos recebidos de, de empresas que quiseram fazer dessa forma. Elas podem, por exemplo... Tem um milhão de recurso regulado, ela sabe que vai contratar 500 mil em projetos e pode passar os outros 500 mil para que a gente rode inovação no setor de energia elétrica. Então, o fluxo ele ficaria dessa forma. As empresas reguladas de forma voluntária depositariam na Embrapi, cumpririam com a Lei 9991 no montante depositado. Isso tira o risco de glosa da empresa, porque por mais que a gente faça prestação de contas para a ANEL e a ANEL queira glosar algum projeto, essa glosa a gente vai cobrar da ICT que realizou o projeto e não da empresa que depositou. Tá? Então a gente criaria essa conta exclusiva uh, e a Embrapi rodaria esses projetos aí de fomento à inovação do setor elétrico. A gente separou aqui algumas uh, vantagens do ponto de vista de três óticas. Primeiro do ecossistema de inovação do setor elétrico como um todo. Então a gente vai uh, irrigar toda a cadeia de fornecedores do setor. A gente vai dar mais acesso a recursos de inovação para fornecedores, para startups que queiram desenvolver para o setor elétrico. A gente tem um modelo que a parceria com empresas é mandatória, então isso faz com que a probabilidade de que o projeto chegue ao mercado é muito grande, porque a empresa quer produzir, quer vender, quer lucrar. A gente facilita o, a identificação de parceiros estratégicos, até porque a gente tem 76 ICTs já credenciadas, e a gente induz mais resultados voltados ao mercado. Do ponto de vista das empresas reguladas, é uma opção adicional para aquelas que têm dificuldade em fazer inovação, que têm uma estrutura pequena ou pouco recurso regulado, diminui o risco de glosa, né? nesse caso, até tira o risco de glosa, porque se o projeto for glosado, a gente vai cobrar da ICT que executou o projeto e ela tem que devolver para a conta. Os riscos operacionais com a gestão de PDI, que isso algumas empresas têm dificuldade, e a prestação de contas que a gente sabe que é custosa para algumas empresas, isso seria feito pela própria Embrapi. Pela ótica da ANEL, a gente, como um todo, teria um programa que gera mais resultados em produtos lá no mercado. A gente estreitaria o relacionamento com a cadeia de fornecedores, simplificaria a prestação de contas desses vários projetos que vão ser financiados com esses recursos depositados, alavancaria. O, o recurso que o próprio consumidor está pagando, que é o recurso utilizado pelo programa, e também daria à ANEL acesso a tempo real de todos os projetos que estão sendo realizados com esse recurso. Muito obrigado, Eu fico à disposição também para responder perguntas se for necessário, ao final. Fábio, muito obrigada pela manifestação. É um prazer revê-lo aqui na nossa casa. Procuradoria. Muito obrigado, Camila. Também é um prazer, Fábio, revê-lo aqui é, na ANEL. A Procuradoria foi consultada pela, pela SPE. Se manifestou, foram diversos questionamentos que foram trazidos pela, pela SPE e a Procuradoria se manifestou por meio do Parecer, número 156-2022, doutor Sandoval, em que a gente responde diversos questionamentos. Eu acredito que não vale a pena entrar aqui em minúcias. Se houver alguma dúvida, estou à disposição para esclarecer. Não, maravilha. Obrigado, doutor Luiz Eduardo. Também obrigado, Fábio, pelas palavras e pela visita que nos faz aqui na agência. É, o, a proposta que nós estamos trazendo, ela, ela, de alguma forma, como já foi falado, né, é, já incorpora a Embrapi dentro, do, dentro da nossa cadeia de... de, de stakeholders envolvidos com o programa de pesquisa e desenvolvimento especificamente com relação à proposta 2 que é que foi trazida eu eu já antecipo aqui que com as devidas e máximas venhas vou usar aqui a, o termo aqui dos advogados é, não consigo não consigo evoluir naquele, no sentido de acatá-la na minha proposta e aí a, a faço aqui a área técnica vai discorrer melhor sobre isso por algo com algumas justificativas que elas, é, elas são bastante relevantes aqui. Quando a gente coloca na perspectiva das empresas, facilita o trabalho das empresas, porque as empresas aportam na embrapia, a Embrapi faz toda a gestão sobre a questão do, do programa de pesquisa e desenvolvimento, veja que a Embrapia não é um agente regulado. Quando a gente pensa, por exemplo, CCE, ONS, eles estão dentro do arcabouço regulatório institucional do setor elétrico e são passíveis de penalidades, são passíveis de ações de, eh, coercitivas da agência. Tá? Então imagine eh, a empresa vai aportar um recurso na EmbraPi, cumprir minha obrigação de pesquisa e desenvolvimento. Eu tinha que aportar meio por cento da minha rol e lá eu fiz. A EmbraPi vai fazer o projeto, vai juntamente com as instituições e tudo mais. E, tem aí a prestação de conta, que foi falada, que poderia ser feita e tudo mais, mas vamos supor que nós falamos: olha, eu acho que isso aqui não foi feito como deveria. Como é que seria isso? Aí a gente. Como é que a gente faria isso? A gente voltaria na empresa? A empresa, não, mas no manual para vocês diz que era só eu depositar o dinheiro. O dinheiro está depositado, está aqui o comprovante. E nós teríamos dificuldade nessa governança. Um outro ponto é que por mais que a Embrapi coloque numa sua prestação de conta. É, destacada, separada e tudo mais, nós temos aqui que as nossas prestações de contas das empresas, o ANS as distribuidoras e transmissoras, gerador no que for aplicável, é, tem modelos, é, existe um, um fluxo de informações que chegam aqui, há todo um regulamento da forma como são apresentadas, periodicidade tudo mais. Nós não temos isso com relação à Embrapi. E poderá ocorrer no limite... É, poderia, claro, não é o caso aqui, eu tenho certeza que a gestão é, é bastante profissional, mas poderia ter o risco do recurso de PD da agência estar subsidiando outros projetos na própria Embrapi. Então, eu acho que nós ainda não temos esse nível de maturidade, temos que trabalhar, e aí é, Fábio e, e todos os colegas lá da Embrapi, é, temos que trabalhar eventualmente em alterações legislativas que nos permitam fazer isso. No atual momento... Eu, eu encontraria, eu acharia, acho que é temerário evoluir dessa forma, porque nós não temos controles sobre a Embrapi. Aqui, como foi falado, é uma associação privada sem fins lucrativos. Lato Censo, igual a ONS e igual a, o, a CCE. Mas ambos, esses últimos dois, fazem parte, existe uma legislação que nos dá. É, nos dá é, a poder de fiscalização nas instituições que não é, ocorre com a Embrapi. Então, feito esses comentários, eu já chamo aqui o doutor Paulo Luciano, a sua equipe, para. Dr. Márcio, fica à vontade, a palavra é sua. Boa tarde. Boa tarde já, é, eu quero agradecer é, o convite do superintendente para fazer essa apresentação, em especial tendo em vista os novos diretores, é, inclusive o próprio diretor Sandoval, né, que vai voltar como diretor-geral, e também porque amanhã é meu aniversário, então é um presente duplo. Né? Então eu venho aqui com vocês para apresentar o novo normativo do programa de PDI, é, em especial as contribuições que nós recebemos. A partir da consulta pública 69 e da audiência pública 29, né, ambas aconteceram em novembro, dezembro do ano passado e este ano. É, essas, duas, é, essas duas participações públicas elas tiveram grandes contribuições no sentido de que é, foram um total de 730 contribuições, é, de 188 participantes dos diversos segmentos. Na sua maioria, agentes do setor elétrico, mas também tivemos a participação de cidadãos, indústria, centros de pesquisa, academia, poder público, é, em cima dos sete módulos do novo PRO-PDI, do, dos procedimentos do Programa de Pesquisa, Desenvolvimento e Inovação. Nos diversos módulos, é, a maior parte das contribuições foram em cima dos módulos 2, 3 e 4 que é o que traz maior novidade é, no incentivo à inovação e na forma de avaliação dos, dos, dos é, portfólios das empresas. A gente vai mudar então o um modelo baseado em projetos para um modelo baseado em portfólio de projetos, onde os projetos vão, é, vão conversar entre si, vão se alinhar para que a gente tenha uma melhor eficiência nos resultados. E de onde é que veio isso, né? Primeiro, nós temos por base a Lei 991 de 2000, que, como, como todos sabem, ela passa por diversas mudanças ao longo do tempo. Ela é, legisla sobre os dois programas, o de eficiência energética também, e ela obriga que as empresas de energia elétrica, nos diversos segmentos, façam investimentos a partir da sua rol, na ordem de 1%. E também, nessa mesma lei, cabe à ANEEL estabelecer a regulamentação para a sua implementação. Atualmente, nós temos vigentes a Resolução 754 para o Programa de Pesquisa e Desenvolvimento, é, no seu atual modelo, Procedimentos de Pesquisa e Desenvolvimento, e a 920, referente ao Programa de Eficiência Energética, que também tem os seus procedimentos. Ao longo dos anos de 2019 e 2020, é, nós construímos, através de tomada de subsídio e análise de impacto regulatório, é, é, um novo modelo. Né? A partir do problema... Existente de que nós é, estaríamos talvez é, um pouco fora da, da, da atual legislação que exige que o setor público invista mais em inovação, em especial para obtenção de resultados de aplicação prática. Então, nós colocamos como objetivo do, do AIR inserir de forma acelerada a inovação no setor elétrico por meio do programa de pesquisa, desenvolvimento e inovação regulado pela ANEEL. A partir daí, das diversas contribuições que nós obtivemos para é, a consulta pública do AIR, é, nós, nós adotamos um modelo baseado em estratégia, portfólio, programas e projetos e é, desenhamos os novos procedimentos. Dentro desse novo modelo, vai ser construída uma visão de futuro, com base numa cenarização que nós estamos trabalhando nela, e a partir daí vai ser construído um plano estratégico. É, que inicialmente nós imaginávamos que seria quadrienal, mas nós vamos passar a ser quinquenal, para melhor obtenção dos resultados. Então, vai ser um plano de cinco anos, onde vai ser definidos objetivos estratégicos para investimento e inovação no setor elétrico. E, ao final disso, também passa por um processo de análise de impactos. Então, a partir daí, precisávamos desenhar um procedimento que fosse, ao mesmo tempo, é, permanente, em termos de regras gerais, e flexível no sentido de adotar mudanças ao longo do tempo dessas estratégias. Então, ele foi dividido em sete módulos, e esses sete módulos abarcam é, o que a gente entende como um incentivo à inovação. O módulo 1 um, é, recebeu poucas contribuições, então, ele trata basicamente da descrição dos objetivos, dos procedimentos descreve cada módulo e traz acrônimos e siglas. O módulo 2, que tem as diretrizes do programa de PDI da ANEL, ele, tra ele traz para a gente a evolução do sistema elétrico brasileiro, como sendo uma das diretrizes, o desenvolvimento nacional, a liderança tecnológica, pelo menos no nível da América Latina, é, novas competências técnicas, é uma continuação desse incentivo, é a inserção de soluções no mercado que é uma carência do programa que é, que aí seria o foco da inovação levar os produtos até o mercado e a inovação como política pública quando é, conseguimos fazer com que esses resultados eles avancem além do setor elétrico A nossa intenção é, seria incentivar a criação de empregos, a criação de empresas dentre outros resultados com impacto direto na sociedade. Então, esse módulo 2, ele apresenta essas diretrizes, ele traça o desenho de como é que deve ser construído o que nós nomeamos como PEQI, o Plano Estratégico Quinquenal de Inovação, e ele apresenta é, uma nova escala de avaliação das tecnologias desenvolvidas. Na verdade, ela é nova para a gente, mas ela é já amplamente utilizada há mais de 30 anos é, na, na pesquisa mundial, que seriam os níveis de maturidade tecnológica. Quais foram as principais contribuições? É, vieram muitos pedidos no sentido de estender o plano para cinco anos. A gente entendeu como é, adequado. então é, E é, disponibilizar esse plano antes da vigência do próprio PDI, o, o que também nos levou a estender a vigência para início em 1 de julho de 2023. É, é importante lembrar que, nessa mudança, a gente passa da avaliação individual por projeto. Para uma avaliação global do portfólio. E também, ao invés de analisar o que a empresa gastou, a gente vai analisar os resultados. Então, aí está uma das principais contribuições. E vai ser necessário que a agência é, publique um guia de avaliação da maturidade tecnológica da, da própria agência. Em termos de instrumentos de inovação, que traz o módulo 3, a gente colocou diversos instrumentos que a empresa vai poder passar a utilizar. Além dos projetos convencionais, ela também vai poder utilizar startups, o modelo embrapi que já foi falado aqui, chamadas de projetos estratégicos e é, melhorar o programa de gestão dela. A gente até colocou é, fundos de investimento e participações, mas após consulta à procuradoria a gente decidiu é, abrir uma nova consulta pública posteriormente referente a esse tema em específico. Haverá também um, um sistema que vai dar o auxílio ao programa, que é o PINCE, e a gente também vai criar um, um ambiente experimental é, onde a gente pode afastar certos regulamentos, que a gente está chamando de sandbox regulatório, para testar tecnologias que tenham impacto regulatório no setor elétrico. Então, esse módulo ele traz todos esses instrumentos de inovação, descreve cada um desses instrumentos, e ele teve como principais contribuições acrescentar. É, para projetos, é, a gente entendeu que não se caracterizava como projeto de PDI é, a evolução de softwares. No entanto, se esse software estiver no nível até inserção no mercado, a gente entende como válido é, permitir essa evolução. E também é, a gente estabelecia limites, a gente estabelece limites para cada instrumento de inovação. A agência tem esse poder de estabelecer limites do recurso que pode ser investido em cada instrumento. No entanto, para o instrumento de é, PDI estratégico, a gente entendeu que esse limite não cabia que, e, e então a gente aceitou essa contribuição. Além disso, é, para startups, a gente também é, abriu diversas é, possibilidades de inclusão de novos é, investimentos, como a participação em provas de conceitos, a, é, investimentos em testes de soluções existentes e inovadoras. E investimentos em serviços de mapeamento e acesso à base de dados de startups. A gente entende que o incentivo às startups agora no próprio DI vai ser um grande, é, um grande incentivo para aumentar a inserção de produtos no mercado. Além disso, tivemos também o afastamento né, do regulamento referente à FIP, porque ele vai ser um objeto de consulta pública específica. E, referente justamente. A Embrapi, a gente não aceitou a contribuição que solicitava permitir que a empresa regulada fizesse o depósito diretamente na Embrapi para que ela fizesse a gestão do recurso. Então, a gente manteve apenas a proposta original de incentivo, é, onde o investimento ele tem um tripartite, né, é, entre a Embrapi e o setor elétrico. Esse seria o modelo adotado. Também houveram contribuições no sentido de que a plataforma de inovação do setor elétrico, que seria o nosso observatório, ele seja elaborado, testado e implantado antes da inovação da vigência do próprio PDI. Então a gente vai ter que ter um trabalho nesse um ano muito grande para que essa plataforma esteja operacional. Já o módulo 4 de execução, monitoramento e avaliação, ele traz uma inovação muito grande no programa, porque ele desenha agora o objetivo das empresas. De construírem os seus portfólios, então elas vão ter que ter uma estratégia de investimento onde os projetos conversam entre si e elas serão avaliadas a partir dos resultados desses portfólios. Elas não vão ser mais avaliadas apenas pelo fato de terem gasto recurso. Então a gente criou dois, é, dois conjuntos de indicadores. Na verdade, é a forma de avaliar os indicadores, que a gente está chamando de AMPE, quando é a avaliação individual da empresa, e de AMPARA. Quando é avaliação de grupos. No primeiro caso, a gente usa esse, esse, essa, essa avaliação multiatributo para reconhecimento do investimento realizado. E no segundo caso, a nossa intenção é criar uma espécie de programa, é um prêmio ANEL de inovação. Quais foram as contribuições recebidas? É, é, muitas muitas contribuições, no sentido da gente explicitar quais seriam os indicadores do PQ, é, a gente não aceitou, porque isso vai ser objeto de consulta pública e vai ser definido dentro do PQ. E ele pode mudar ao longo do tempo. Então, está aí a flexibilidade. Elas, as empresas apresentaram um certo receio, tendo em vista que elas não saberiam, a priori, quais seriam esses indicadores. Mas a nossa intenção é que o PQ ele tenha vigência iniciando junto com o próprio PDI. Então, elas saberiam de antemão quais seriam a forma de avaliação do, dos programas delas. É, muitas contribuições no sentido de eliminar que elas ressarcissem para a conta de PDI é, o não alcance das metas desses indicadores, que ainda não foram definidos. A gente também não aceitou, porque está aí justamente o instrumento de incentivo regulatório que a agência vai poder utilizar para que elas obtenham resultados é, com maior incentivo à inovação. E também é, restringimos esses incentivos. Para classificação e transparência, prêmios de excelência e, quando for o caso, orientação ou aconselhamento, dependendo das dificuldades de cada empresa. No módulo 5, de prestação de contas, nós adicionamos é, os ritos processuais de cada instrumento de inovação. Isso não foi para consulta pública, mas a gente entende como sendo necessário. Nós recebemos diversas contribuições ao longo dos diversos módulos que faltava a descrição exata de como se proceder em cada instrumento de inovação. Então, nós adicionamos isso ao, ao módulo 5, que é justamente a, a primeira contribuição, que era o detalhamento quanto à situação prática para reconhecimento do investimento a depender do instrumento de inovação. É, também deixou claro como é que esse reconhecimento é realizado, que é através do mérito do portfólio, né, dos indicadores, e incluímos os ritos processuais de cada instrumento. O módulo 6, ele foi ampliado para tratar, além da comunicação, também da propriedade intelectual e da exploração dos resultados. Além disso, ele trata da ciência aberta, dos dados abertos, do CITENEL, da propriedade intelectual, que foi acrescentado, e da comercialização de tecnologias, produtos e serviços. Quais foram as contribuições? Clareza quanto à promoção da prática da ciência aberta e dados abertos, onde a gente vai assegurar a propriedade intelectual eh, e a restrição a informações estratégicas do negócio da empresa. Contribuições no sentido da redução da contrapartida, a gente não aceitou porque elas não queriam que eh, houvesse essa contribuição de 10% eh, para promover o plano de comunicação. A gente entende que, é, que, é, que deve existir essa contrapartida da empresa, tendo em visto que também é o interesse dela. E houveram contribuições para restringir a comunicação sobre inovação apenas aos canais convencionais que a empresa já possui, onde ela atende os consumidores. No entanto, a gente não aceitou, tendo em vista que a inovação ela tem que ter um canal próprio que abarca muito além dos consumidores, já que é de um interesse social amplo. E foi acrescentado é, sessões específicas sobre a propriedade é, intelectual, a forma de explorar isso, já vigente no próprio PDI, no próprio ID atual, e, no entanto, a gente também vai abrir uma consulta pública específica, tendo em vista contribuições que nós recebemos nesse sentido. Sobre o módulo 7, que trata do período de transição, ele apresenta como é que deve ser feito os investimentos é, referentes à, à, à regulamentação atual do próprio ID, como é que ela seria tratada, e ela também apresenta os investimentos sobre o plano, o plano de gestão de cada empresa muitas contribuições no sentido da gente é, tentar manter o modelo que não foi aceito no IR, onde existiria o PID atual junto é, apenas dos instrumentos de inovação. Então a gente não aceitou essa opção temporária, né? uma transição. Seria um trabalho muito grande para a agência permitir isso e, e acabaria tendo um desincentivo à inovação na verdade. Então a gente, re... no entanto, a gente reescreveu o texto. Para ter maior clareza para os agentes sobre as opções que ele possui, que seriam resultados dos projetos é, no, na regulamentação atual, que ele poderia utilizar nas metas dos indicadores do novo regulamento, ou, numa situação futura, ele poderia migrar todos esses projetos do, da regulamentação atual para o portfólio de projetos do Plano Estratégico Quinquenal de Inovação que ele teria, a partir da nova regulamentação do próprio EDI. Então, a vigência passa a ser, então, 1 de julho de 2023 e estamos aqui para inovar. Obrigado. Obrigado, Márcio. É... Bem, aqui a, a proposta, como foi falado, nós estamos nós estamos compatibilizando o programa de pesquisa e desenvolvimento da ANEL ao novo marco da inovação e, como vocês foram visto, né, encontra-se entabulado na nossa Constituição então é, foi colocado por meio de uma emenda constitucional e depois as mudanças legislativas decorrentes há também uma inovação como foi falado que nós temos um, um planejamento o que dá o que dá perfeitamente para que nós nós enquanto setor é, alinhemos os projetos de pesquisa os investimentos com os objetivos de Estado é, dentro de um horizonte de cinco anos e acompanhar os resultados desses projetos isso evita também que tenhamos projetos é, é, desconexos de uma, um objetivo maior. Então, eu vou pedir licença também, em função da apresentação do Márcio e, e aqui também já render aqui todos os agradecimentos. Mais uma vez, eu vou fazer isso porque esse processo ele só iria ser concluído em julho e eu pedi e a área técnica se se comprometeu e conseguiu concluir antes do fim do nosso mandato. Diante do exposto e considerando que consta do processo 48.500.0057.94, de 2017, voto por aprovar a publicação de resolução normativa e dos procedimentos de pesquisa, desenvolvimento e inovação, o próprio pdi que regulamenta o Programa de Pesquisa, Desenvolvimento e Inovação da ANEL. Este é o voto. Em discussão? Bom, diretora Camila, eu queria fazer algumas observações. Ele está dando um eco para mim, vocês estão me ouvindo bem? Pode falar, tá. Ok, é, eu queria fazer aqui alguns comentários. Primeiro, claro, dar os parabéns aí para a equipe da SPE que fez esse trabalho, a apresentação do Márcio que foi é, super detalhada e muito importante. Nós estamos aqui falando de algo que é muito importante para o setor elétrico. Nós estamos falando de algo que é pago pelo consumidor. Então isso é uma coisa que chama, me chama muito a atenção, sabe? Eu, eu sempre me preocupo muito com isso. Nós estamos, o consumidor está pagando por algo e ele quer receber isso. Então nós precisamos cuidar e fazer todo o esforço para que ele receba isso. É, eu me chamou a atenção. Bom, primeiro vou fazer uma brincadeira aqui com com o Márcio, né? Porque ele ele deu o nome de Pequi para um um dos programas aí uma das, das condições aí que ele apresentou claro que é porque ele é de Goiânia né porque senão eu, certamente que daria outro nome mas eu eu vou ser bem sincero quando nós discutimos isso na primeira reunião acho que foi quando a abertura da consulta pública se não estiver enganado eu fiz uma pergunta que gerou uma discussão de eu acho que meia hora eu perguntei o que que era a Embrapi eu me preocupei muito com isso porque nós estamos falando de uma entidade privada, uma entidade ainda que sem fins lucrativos é uma entidade privada. Eu acho até que existem outras né, que, que fazem algo semelhante, é, outras organizações sociais, né, porque a Embrapim me parece que é uma organização social. É, e eu, eu gostei muito de ver o Fábio, porque ele, como ele disse, né, ele teve uma satisfação de, de voltar a anel para essa sustentação oral e eu, eu também fico muito satisfeito com a, com a vinda dele, mas eu confesso que, depois que eu fiz essa pergunta, eu já reuni com a Embrapi, já reuni com a SPE, e eu estava assim, com uma esperança muito grande de que o Fábio me colocasse assim, de forma um pouco mais clara o que, que é o papel da Embrapi nesse caso. Eu acho que, ele no fim, ele, ele, ele acabou não ajudando, pelo menos para mim, não ajudou muito, porque ele veio além do que está na minha e apresentou uma proposta adicional. Foi, foi rejeitada, mas ele apresentou uma proposta adicional. Eu, sendo também muito sincero, nós, na pesquisa, na, no desenvolvimento, na inovação, nós, na minha visão, nós precisamos ser simples. E eu achei a proposta muito complexa, para ser bem sincero. Eu acho que tem caixinha demais para o meu gosto, sabe? Então, me pareceu muito complexo, eu, eu estou muito preocupado com o que está sendo apresentado, e especialmente porque é... Já é, me parece que é a, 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 o resultado da consulta pública. Então eu, eu, eu me preocupei muito com isso. E tem uma frase que o Márcio usou que me, me preocupou mais ainda. Quando ele fala assim: que nós queremos ir além do setor elétrico. Me desculpe, isso tem que ficar restrito ao setor elétrico. É pago pelo consumidor e não é o consumidor de outros segmentos da infraestrutura, é o consumidor do setor elétrico. Então, nós não podemos não ir além do setor elétrico, na minha percepção. São essas observações que eu queria fazer. Obrigada, diretor. Também queria fazer umas observações. Primeiro, parabenizar a área pelo trabalho, excelente trabalho, conduzido pelo diretor Sandoval. É, dizer que eu gostei do nome Pequi, eu acho que a gente prestigia a, a flora local. Então, achei, achei bastante interessante. E dizer que é muito importante. Eu acho que você, é, a gente está encaminhando agora uma, uma, uma evolução né, para esse ambiente de pesquisa, desenvolvimento e inovação. É, eu acho que a gente tem que ter um ambiente seguro né, para permitir a inovação. Eu Acho que a gente está caminhando nesse sentido. Está alinhado, a gente, além de estar tá atendendo dispositivos legais e constitucionais, eu acho que a gente também está alinhado com as recomendações da OCDE no, no Peer Review, para incentivar a inovação no setor elétrico e para né, ter um, um papel proativo nesse sentido. Então, e também eu entendo que é, a gente vai ter bons resultados também na parte de, de controle, monitoramento e fiscalização desses projetos. Todo mundo observou é, o, o impacto que teve os passivos né, de P&D e eficiência energética, que acabaram sendo... É, transferidos parte desse recurso para a CDE no, no ano de 2021, e isso é, gerou um passivo muito grande de fiscalização para a agência, acho que vai ser a segunda maior fiscalização. Que vai ser coordenada lá pela SFF, a primeira foi lá do, dos reembolsos da CCC. Então, a gente tem um passivo grande para fiscalizar, fiscalizar fiscalizar projeto a projeto. Então, eu acho que essa evolução de de, é, de um ambiente onde se privilegia o resultado dos projetos, eu acho que isso vai facilitar também o, o, o monitoramento e a fiscalização desse do, da utilização desse recurso. Então, nesse sentido, acho que foi um um grande ganho também para o setor e, e, e as outras questões relacionadas à Embrapi e a questão dos fundos de investimento também, que ainda não estão maduras, eu acho que, que é, é prudente a gente deixar por um segundo momento de, de, de debate com, com todos os agentes. Então, em discussão. É, eu, gostei do que, eu gostei do que você colocou, Camila, do, em relação ao PQI. É, eu não sabia que você era goiana também, mas esse é o um escolher, eu, sou eu sou poupaçu, pupunha, entendeu? <risos> <risos> não, só queria complementar uma coisa. É, observei o que o Márcio colocou ali como objetivo acelerar a implementação da inovação. Né? E fico feliz de ouvir isso e tomara que se concretize porque na semana passada eu participei de um painel no SNPT sobre introdução de novas tecnologias no setor de transmissão e um dos pontos que eu coloquei foi justamente programas lá na da PID então deixa eu buscar então casos concretos que ocorreram para poder mostrar lá né que entrou nesse tipo de programa e comercialmente já está difundido não teve não consegui mostrar casos concretos só mostrei o conceito todo o rito assim mas é, no um painel de produção tecnologias, isso não teve outros casos para outros segmentos, mas eu como o foco era a transmissão. então um, acabou que eu na minha cabeça inicialmente achei que estava mais tinha mais exemplos isso acabou não acontecendo. então eu fico feliz de aprimoramentos serem feitos para que no futuro seminários, esse tipo de questão possa estar melhor uhum. exemplificada por todo mundo. eu acho que só um ponto já como essa sua percepção ela é a mesma minha também no segmento de transmissão em específico. Tanto é que nós incentivamos e estimulamos que o segmento se organizasse nesse sentido e foi daí que surgiu a realização do primeiro Cintre, que é o seminário de inovação na na transmissão e o segundo que vai ser realizado esse ano. O primeiro foi em 2019. E o, e o outro vai ser feito agora. Então, em votação? Eu voto com o relator. Bom, diretora Camila, considerando que o diretor Sandoval, primeiro parabéns ao diretor Sandoval pelo seu voto, mas considerando que ele disse que esse processo só concluiria em julho deste ano, então eu me sinto muito à vontade para pedir vista, eu vou pedir vista nesse processo. Tá certo. Então, vista do diretor Elvio, e informa que faremos a, a uma pausa e voltaremos às 15 horas. Ok, boa tarde. Boa tarde. Boa tarde.